O saudoso pastor Antônio Gilberto deixou para a Igreja Evangélica Brasileira um inegável legado de amor à educação e à palavra de Deus. Por isso, a CPAD tem a honra de publicar a Bíblia com comentários de Antônio Gilberto. Nela, o leitor encontrará uma coletânea das principais anotações do autor, trechos de livros, artigos e lições de escola dominical ao lado dos textos bíblicos aos quais se referem. Um precioso conteúdo organizado pela CPAD. Síntese de cada livro da Bíblia com análise do título, informações do autor, esfera de ação, divisão do livro, sessões com tópicos temáticos, estudos doutrinários, estudos temáticos, comentários e esboços. Tenha acesso a todo esse rico conteúdo. Conte com o auxílio do vasto conhecimento bíblico do pastor Antônio Gilberto para se aprofundar nas Sagradas Escrituras. Adquira em nosso site cpad.com.br. Também à venda em todas as livrarias evangélicas do Brasil. E você ainda pode adquirir por telefone 0800 021 7373. Bíblia com comentários de Antônio Gilberto. O mesmo Jesus que disse, ide pregai, na mesma ocasião disse, ide e ensinai. Um produto com a qualidade CPAD. O saudoso pastor Antônio Gilberto deixou para a Igreja Evangélica Brasileira um inegável legado de amor à educação e à palavra de Deus. Por isso, a CPAD tem a honra de publicar a Bíblia com comentários de Antônio Gilberto. Nela, o leitor encontrará uma coletânea das principais anotações do autor, trechos de livros, artigos e lições de escola dominical ao lado dos textos bíblicos aos quais se referem. Um precioso conteúdo organizado pela CPAD. Síntese de cada livro da Bíblia com análise do título, informações do autor, esfera de ação, divisão do livro, sessões com tópicos temáticos, estudos doutrinários, estudos temáticos, comentários e esboços. Tenha acesso a todo esse rico conteúdo. Conte com o auxílio do vasto conhecimento bíblico do pastor Antônio Gilberto para se aprofundar nas Sagradas Escrituras. Adquira em nosso site cpad.com.br. Também à venda em todas as livrarias evangélicas do Brasil. E você ainda pode adquirir por telefone 0800 021 7373. Bíblia com comentários de Antônio Gilberto. O mesmo Jesus que disse, ide pregai, na mesma ocasião disse, ide e ensinai. Um produto com a qualidade CPAD. O saudoso pastor Antônio Gilberto deixou para a Igreja Evangélica Brasileira um inegável legado de amor à educação e à palavra de Deus. Por isso, a CPAD tem a honra de publicar a Bíblia com comentários de Antônio Gilberto. Nela, o leitor encontrará uma coletânea das principais anotações do autor, trechos de livros, artigos e lições de escola dominical ao lado dos textos bíblicos aos quais se referem. Um precioso conteúdo organizado pela CPAD. Síntese de cada livro da Bíblia com
análise do título. Informações do autor. Esfera de ação. Divisão do livro. Sessões com tópicos temáticos. Estudos doutrinários. Estudos temáticos. Comentários e esboços. Tenha acesso a todo esse rico conteúdo. Conte com o auxílio do vasto conhecimento bíblico do pastor Antônio Gilberto para se aprofundar nas Sagradas Escrituras. Adquira em nosso site cpad.com.br. Também à venda em todas as livrarias evangélicas do Brasil. E você ainda pode adquirir por telefone 0800 021 7373. Bíblia com comentários de Antônio Gilberto. O mesmo Jesus que disse, ide e pregai, na mesma ocasião disse, ide e ensinai. Um produto com a qualidade CPAD. O saudoso pastor Antônio Gilberto deixou para a Igreja Evangélica Brasileira um inegável legado de amor. Pai do Senhor, povo de Deus, muito boa noite, pastor David Prado, diretamente aqui dos estúdios da TV AD Belém, em nosso novo Templo das Assembleias de Deus, sede nacional aqui na rua Doutor Fon, 140, esquina com a Radial Leste. Hoje, mais uma noite especial. Ontem nós tivemos um dia de muita palavra, muito estudo, e Deus nos renovou e nos abençoou através dos estudos ensinados aqui na tradicional reunião de obreiro. No período da noite, tivemos mais 513 novos diáconos reconhecidos, consagrados, inclusive o Guilherme aqui da produção também está agora no time dos diáconos, Henrique. É isso aí, parabéns, Guilherme, Deus te abençoe. E nós estamos presbíteros serão consagrados também. Quero agora falar com todos vocês. Pai do Senhor a todos. Quero agradecer o carinho. Isso mesmo, vai compartilhando essa live, porque como nós estamos seguindo todas as normas do Ministério da Saúde, muita gente gostaria de estar aqui, mas não poderá estar. Então nós estamos respeitando o distanciamento, todos usando máscara. Eu tirei porque eu estou sozinho aqui, ó, e para mim falar com você fica melhor. Mas todos no templo usando máscara, álcool em gel, luva quando necessário e respeitando o distanciamento. Tudo isso para cuidar da segurança dos novos presbíteros que serão levantados hoje. Segundo a secretaria, mais de 500 presbíteros sendo consagrado e reconhecido na noite de hoje. Eu sei que esta data seria mais especial quando nosso pastor presidente, estando aqui presente, orando por todos nós. Como ele ainda está se recuperando, eu quero te tranquilizar. Ele está bem, venceu a Covid, está com uma saúde boa, só se recuperando de alguns detalhes, mas já estará conosco aqui na igreja, abençoando a cada um. Você que está chegando aí, é isso aí. A TV AD Belém está trazendo a noite de consagração dos presbíteros diretamente aí na sua poltrona, na sua casa, onde você pode acompanhar aí da sua casa. Então, muito boa noite, é um prazer poder estar chegando aqui com você. Quero lembrar a todos também que, em parceria, a sempre parceira das Assembleias de Deus e também da CGADB, a Casa Publicadora CPAD, acabou de lançar a Bíblia comentada pelo mestre pastor Antônio Gilberto. Essa daqui, ó, isso mesmo, esta Bíblia tem sido um sucesso. Mal acabou de ser lançada e já tem sido
sucesso total. Lógico que é um sinônimo que eu estou dando, mas é a palavra de Deus. A palavra de Deus que te cura, que te abençoa, que te transforma, que te liberta. E depois de uma vida dedicada de estudo, o nosso mestre em memória no dia de hoje, pastor Antônio Gilberto, ele cedeu pela sua família a autorização para colocar os comentários aqui em todos os versículos, temas do texto e falar um pouquinho mais daquilo que Deus dava os segredos para ele na palavra. É isso aí. E a CPAD nessa semana, que é a semana do pastor, no domingo será comemorado o dia do pastor. E essa semana do pastor, a CPAD lançando essa Bíblia, pensou em todos os obreiros e preparou uma oferta especial. Essa Bíblia, o valor de lançamento dela é R$249,90. Com a semana do pastor e o desconto especial da CPAD, se você não comprar essa Bíblia, você não sabe o que você está perdendo. Ela vai sair em qualquer loja, seja virtual ou presencial da CPAD, por R$149,95. Tem noção? Eu, por exemplo, Guilherme, quando eu saio com a minha esposa e com os meus filhos, é mais de R$200, porque é muita gente lá em casa. Então, se você deixar de comer uma pizza no sábado, né? Já compra essa excelente Bíblia que tem sido muito instrutiva para todos nós. Então não perca tempo. Procure uma loja da CPAD, ou virtual ou presencial, mais próxima da tua casa, e você pode adquirir esta Bíblia. Não só essa Bíblia, a CPAD também tem preparado essa semana, que é a semana do pastor, 40% de desconto em todo o material CPAD. É isso aí. 40% de desconto em todo o material CPAD. Sabe o que é isso? É a CPAD pensando com carinho, com amor, em você que também está enfrentando esta pandemia. Então não perca tempo, corra na loja mais próxima da CPAD e adquira o exemplar da tua Bíblia comentada pelo mestre em memória, pastor Antônio Gilberto. Também quero lembrar a todos vocês que semana que vem também nós teremos uma semana toda especial. Henrique, se tiver aquele lindo cartaz dos 110 anos das Assembleias de Deus, vai ser muito bom. Semana que vem, a partir da segunda-feira, nós temos a comemoração dos 110 anos das Assembleias de Deus. A CGADB, a CPAD e as Assembleias de Deus inspiradas por Deus através dos nossos pastores, pastor José Wellington Bezerra da Costa e pastor Wellington Júnior, preparou a semana de gratidão pelos 110 anos das Assembleias de Deus. Você já está acompanhando aí. Como nós não podemos fazer 5 dias de manhã, de tarde e de noite por conta da aglomeração, nós vamos fazer por intermédio dos nossos presidentes. Eles se reuniram junto com a mesa diretora CGADB mais perto de você e decidiram fazer 5 cultos de gratidão. Isso mesmo, 5 cultos de gratidão. E a abertura será a próxima segunda-feira, dia 14, a partir das 18h30, neste mesmo templo. Rua Dr. Fon, 140, esquina com a Radial Leste. O culto de abertura da Semana de Gratidão. E só para você entender, são 5 cultos diferentes localidades. O primeiro culto será aqui em São Paulo. O segundo culto será em Curitiba. Terceiro, em Cuiabá. Quarto será em Natal. E o quinto e encerramento culto da Semana de Gratidão será em Belém do Pará, aonde tudo começou em 110 anos atrás. Daniel Berg e Gunnar Wingre desembarcava em Belém do Pará para construir, ou melhor dizendo, para começar a construir a história das Assembleias de Deus. Passou-se 110 anos e os nossos pastores, pastor José Wellington Bezerra da Costa, pastor Wellington Júnior, continua mantendo a chama pentecostal avivada, acesa, através das Assembleias de Deus, cumprindo aquela frase célebre: Jesus Cristo salva,
liberta, batiza com o Espírito Santo e breve voltará. E você que está nos assistindo na tua casa, também faz parte desta história. É isso aí. Então não perca. Ah, pastor, mas eu não vou poder estar na Dr. Fon e eu não vou poder estar nas outras localizações para assistir a Semana de Gratidão. Como eu faço? Não fique triste. A TV AD Belém, junto com a TV CPAD, preparou toda a equipe para transmitir esses cultos. É isso mesmo. A partir de segunda-feira, dia 14, das 18h30, nós da TV AD Belém, em parceria com a TV CPAD, estaremos aqui na rua Dr. Fon 140, esquina com a Radial Leste, transmitindo este lindo culto de abertura da Semana de Gratidão. E você que não puder estar aqui conosco no templo, vai poder estar na sua casa assistindo esta Semana de Gratidão, que eu tenho certeza que vai ser uma bênção. Tem grandes homens de Deus, pastores, servos, que foram escolhidos pelo Espírito Santo, através das pessoas dos nossos pastores, para estar ministrando a palavra de Deus. Na abertura, um dos nossos pastores presidentes estarão aqui ministrando a palavra de Deus. Em Curitiba, pastor Eduardo Lopes, presidente em Três Lagoas, estará ministrando a palavra de Deus. Nós temos ainda, no decorrer da semana, temos pastor Genival Bento, temos pastor Elienay Cabral e muitos outros homens de Deus participando dessa Semana de Gratidão, pelos 110 anos das Assembleias de Deus, sendo comemorada. Sabe qual é o dia? O dia oficial é o dia 18 de junho de 2021. É isso aí, 18 de junho de 2021 é quando as Assembleias de Deus completam 110 anos. E você estará acompanhando ou presencial ou online o trabalho que vai ser feito de Semana de Gratidão, tá certo? Então, eu quero aqui desde já deixar um abraço a todos vocês. Só lembrando que hoje, culto de consagração, aqueles obreiros que passaram por ser cooperadores, foram ao diaconato, serviram ao Senhor e na escada ministerial, aos olhos humanos, eles podem estar subindo, mas na escada espiritual, eles estão descendo um pouquinho mais, porque aquele que está no ministério do Senhor, ele foi chamado para servir. Então, quanto maior o cargo, mais servidão nós temos que ter. Hoje, nós estamos aqui no templo, tá certo? Estamos aqui no templo para mais de 500 obreiros sendo levado ao presbiterato para servir ao Senhor, ministrando a palavra, também falando de tudo aquilo que Deus pode fazer através destes cargos eclesiásticos a qual Deus tem feito em nossas vidas. Que Deus continue te abençoando, viu? Continue conosco. Deixa eu só lembrar a vocês, aproveitando aqui, Henrique, quero mandar um abraço para o nosso pastor presidente que está nos acompanhando lá em casa. Pastor, Deus abençoe, que Deus continue te abençoando poderosamente, continue dando uma plena recuperação. Nós todos estamos orando pelo Senhor, também a irmã Marta Costa, estamos orando por você e por todas as famílias que foram por algum motivo acometidas por esse Covid. Nós cremos que já já tudo isso vai passar e nós voltaremos ao normal. Tá certo? Deus abençoe, pastor. Estamos orando pelo Senhor, viu? Mandar um abraço também para toda a equipe da TV AD Belém, toda a equipe da RBC. Henrique, como nós estamos falando da Bíblia, eu quero aproveitar aqui, chamar a atenção de todos os telespectadores. Já somos mais de 200 no YouTube, muito mais. E também tem o Facebook, que a programação da RBC também tem sido muito bom, viu? Inclusive, tem programação de segunda, de terça, de quarta, de quinta, de sexta. Tem programação da UMADEB, tem programação do Coral. Inclusive, hoje à noite, tem programação do Coral e você, com o maestro Albino e os seus companheiros te abençoando. Amanhã, quarta-feira, nós temos o Papo Sério, logo cedo, com o pastor Davi José. Depois nós temos o programa da oração com o pastor Alaércio. Logo em seguida,
Teologizando com a FAESP, pastor Elias Torralbo, pastor Wilson Fará, seu irmão Douglas, estão sempre trazendo a teologia pura, sem mistura, para te abençoar aí na tua casa. E às 16h, eu saio da TV AD Belém, vou para a Rádio RBC e vou participar do programa Tempo de Cura. E Henrique, permita-me, Guilherme, o programa Tempo de Cura está com uma parceria especial com a CPAD, aonde nesse mês dos 110 anos das Assembleias de Deus, é isso aí, 110 anos das Assembleias de Deus, nós vamos sortear 2 Bíblias comentadas, Guilherme, do pastor Antônio Gilberto, lá no programa Tempo de Cura. Amanhã tem lançamento do pôster oficial, é isso aí, amanhã tem lançamento do pôster oficial e também lançamento das regras. E você que está aí, não pode perder, tá certo? Você que está aí não pode perder. Acompanhe e fique por dentro que você também poderá ganhar a Bíblia do pastor Antônio Gilberto, melhor dizendo, a Bíblia comentada do pastor Antônio Gilberto. Eu, antes de encerrar, quero lembrar a todos vocês, hoje nós temos culto, isso mesmo. Temos culto, já vai dar início. Pastor Wellington Júnior, presidente da CGADB, vice-presidente do Ministério do Belém, também vice-presidente da Assembleia de Deus, vai ser bênção do céu, tá certo? Ele estará dando início ao culto com oração, louvores, vai ter ministração da palavra e depois aquela cerimônia linda, isso mesmo, aquela cerimônia linda dos pastores setoriais e o pastor vice-presidente orando pelos novos presbíteros, tá certo? E vai ser bênção pura, vai ser bênção pura e você vai poder acompanhar aí na sua casa, lembrando a todos vocês que a secretaria, isso mesmo, a secretaria, ela está trabalhando de forma especial. É isso aí, a secretaria está trabalhando de forma especial. Na direção, supervisão, melhor dizendo, do pastor Marco Almeida, a secretaria com toda a sua equipe separou o lugar, reservou o lugar para os novos mais de 500 presbíteros, ô glória, que vão ser consagrados e reconhecidos hoje, tá certo? E o pastor Marco Almeida, junto com toda a sua equipe, tem distribuído os espaços, respeitando o distanciamento, trazendo álcool em gel, na entrada do templo, aferição de temperatura pelos diáconos, tudo com segurança para cuidar da saúde dos novos presbíteros que serão consagrados hoje. Tá certo? Fique por dentro, acompanhe e você vai ver que cerimônia linda. E você que está assistindo é diácono, cooperador ou ainda não é obreiro, eu te incentivo. A Bíblia diz: quem almeja o episcopado, boa coisa almeja. Mas todo o episcopado começa lá embaixo, começa com o cooperador, o diaconato, o presbitério, depois nós vamos ao evangelista e chega ao pastoreio. Tudo isso inspirado e também cuidado pelo nosso amigo Espírito Santo, tá certo? Você então que está aí em casa. Inclusive, eu quero aproveitar, Henrique, Guilherme, tem muita gente participando conosco. Tem muita gente participando conosco aqui nas mídias sociais, ó. Pera aí que eu estou abrindo aqui para você ver que o pessoal está participando conosco. É coisa linda, viu? Como o pessoal vem junto. Tem gente de tudo que é lugar. Tem gente, ó, Helenita, Pastor Silênio, Nicole, Thalita, o povo de São Paulo, Grande São Paulo. O povo está participando conosco, acompanhando
a TV AD Belém. Você que está chegando agora, muito boa noite, é isso aí. Muito boa noite, que Deus continue te abençoando de forma especial. Deixa eu lembrar, você que está chegando agora, nós já falamos, mas eu quero falar mais uma vez, tá certo? Quero falar mais uma vez, está aqui do meu lado, ó. Deixa eu aproveitar aqui, Guilherme, e pegar. É a TV AD Belém, com a parceria com a CPAD, falando da Bíblia comentada pelo pastor Antônio Gilberto. É isso aí, Bíblia comentada pelo pastor Antônio Gilberto. Tem muita coisa boa aqui. Pastor Antônio Gilberto, ele dedicou a sua vida ao estudo da palavra. É isso aí, ao estudo da palavra. Foi consultor teológico da CPAD, da CGADB, e os seus muitos anos estudados da palavra do Senhor, trouxe revelações singular. E a CPAD lançou e está agora nos presenteando esse tesouro. Bíblia comentada pelo nobre ilustre em memória, pastor Antônio Gilberto. E você pode adquirir a sua, tá certo? O stand da CPAD se encontra na frente aqui do novo Templo das Assembleias de Deus. Pode procurar o pastor Jefferson Freitas, os demais ali, o Wagner, o Moisés, todos os vendedores ali, que eles vão te tratar com muito carinho, muito amor. E a CPAD tem uma promoção especial, é isso aí. A CPAD tem uma promoção especial na Semana do Pastor. O Dia do Pastor é comemorado no segundo domingo de junho. Isso mesmo, segundo domingo de junho. E a CPAD, pensando nisso, preparou uma oferta especial. É só você chegar lá, procurar os vendedores ou o pastor Jefferson Freitas, que é o gerente da CPAD, e você vai ficar por dentro desta promoção imperdível que a Bíblia, comentada pelo pastor Antônio Gilberto, está recebendo. Tá certo? Só para não ficar curioso, o preço normal dela é R$ 249. Essa semana, como foi semana de lançamento e é a semana do pastor, a CPAD está fazendo R$ 149,90. Isso mesmo, R$ 149,90 para te abençoar, tá certo? Então não perca tempo e vai à loja presencial mais perto de você e adquira o seu exemplar da Bíblia comentada pelo pastor Antônio Gilberto. E você que está ligadinho conosco, vai compartilhando essa live e nós vamos ficando por aqui, Henrique. Vamos ficando por aqui, porque já já nós teremos o início do culto de consagração aos presbíteros. Que Deus te abençoe. Fique conosco e nós te aguardamos. Até já.
Meus irmãos, eu quero convidá-los para ficarmos em pé. Vamos dar início ao nosso culto com uma oração. Quero convidar o pastor José Roberto a orar conosco para iniciar o trabalho, por favor. Saúde, amada igreja, com a paz do Senhor. Vamos orar. Bendito Deus e eterno Pai, no nome de Jesus, o teu amado Filho, te adoramos, te bendizemos, ó Deus, te agradecemos, ó Deus, pelo início deste trabalho, por mais uma noite, Senhor, desfrutarmos da tua santa presença. Manifesta o teu poder e a tua misericórdia, abençoe nosso pastor, pastor Wellington Júnior, Senhor, na direção deste trabalho, Senhor, manifestando, Senhor, a tua graça e o teu poder, no nome de Jesus, amém. Amém. Sentemos, meus amados. Saúde os irmãos com a paz do Senhor. Meus irmãos, cantemos o hino de número 124. Glória a Deus. Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus a todos. Vamos aqui na orientação do nosso pastor, todos louvar a Deus com o hino de número 124. Adorai o Rei do Universo, terra e céu, cantai o seu louvor. Todo ser no grande mar submerso, louve ao dominador. Todos juntos o louvemos, grande Salvador e Redentor. Todos o louvemos, Régio Dominador. Adorai o anjos poderosos, vós que sua glória contemplais, vós remidos, já vitorioso, graças rendei-lhes mais. Solte a voz, todos juntos. Isso. Grande Salvador e Redentor, todos o louvemos, Régio Dominador. Sol e lua, coros estelares, sua majestade anunciais. Hostes grandes, centos de milhares, o seu poder mostrai. Todos juntos o louvemos, grande Salvador e Redentor. Todos o louvemos, Régio Dominador. Ventos, chuvas, raios, trovoadas, revelai o forte Criador. Vós dizeis, ó cercas elevadas, quão grande é o meu Senhor. Bem mais forte, todos juntos. Régio Dominador, altos cedros, gramas verdejantes, esta sintonia aumentar,
aves, vermes, todo ser gigante, gratos a Deus louvai. Todos juntos, ou louvemos, grande Salvador e Redentor. Todos o louvemos, Régio Dominador. Homens, jovens, velhos e meninos, adorai ao vosso Redentor. Reis, sábios, grandes, pequeninos, dai-lhes verás louvor. Todos juntos, ou louvemos, grande Salvador e Redentor. Todos ou louvemos, Régio Dominador. Ainda aqui na orientação do nosso pastor, o hino de número 144. A Assembleia de Deus é o hino da nossa igreja, o nosso hino. Vamos adorar o nome do Senhor. Assembleia de Deus, vem comigo, ouve a palavra de Deus e terás a certeza contigo que Jesus é o caminho do céu. Oh, vem, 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 assembleia, e louvemos ao nosso bom Deus Redentor, pois maior alegria não temos que fluir seu imenso amor. Vem, irmão, assembleia dos santos, sente o poder do Senhor e ali entoar lindos cantos, exultando no Consolador. Oh, vem, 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 assembleia, e louvemos ao nosso bom Deus Redentor, pois maior alegria não temos que fluir seu imenso amor. Na Assembleia de Deus tu estejas, humilde aos pés do Senhor. Santidade convém à igreja pra gozarmos celeste amor. Oh, oh, vem, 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 assembleia, e louvemos ao nosso bom Deus Redentor, pois maior alegria não temos que fluir seu imenso amor. Nós sentimos a santa presença do nosso querido Jesus. Anulada foi tua sentença, deixa as trevas e vem para a luz. Oh, oh, vem, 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 assembleia, e louvemos.
nosso bom Deus Redentor. Pois maior alegria não temos que fluir seu imenso amor. Saúdo a todos com a paz do Senhor. Queremos glorificar a Deus nesta noite tão maravilhosa que Deus nos concede. Tivemos uma noite ontem muito abençoada e hoje estamos na mesma presença do mesmo Deus, do mesmo Salvador, glorificando o nome dEle. Glória a Jesus. Queremos neste instante salientar, irmãos, um momento tão importante, recebendo os nossos obreiros aqui nesta noite. Quero aqui agradecer o pastor Wellington Júnior por este momento de honra que nos concede transmitirmos uma palavra, lembrando aqui do nosso presidente, o pastor José Wellington Bezerra da Costa, e cumprimentando-o também, expressando a nossa alegria que ele também gosta tanto, né, do momento de consagração de obreiros para a sua casa. E estou incumbido pelo pastor Wellington Júnior de trazer uma palavra a todos os nossos obreiros que serão consagrados nesta noite. E eu quero convidá-los para lermos segunda carta de Paulo a Timóteo, uma das cartas pastorais. São três as epístolas pastorais, e esta é uma delas. As três epístolas são, por ordem de escrita, primeira a Timóteo, depois Tito, e esta segunda carta a Timóteo. Capítulo 2, na realidade eu quero me referir ao capítulo todo, mas vamos ler aqui os três primeiros versículos, o 1, 2 e o 3. Tu, pois, meu filho, fortifica-te na graça que há em Cristo Jesus. E o que de mim, entre muitas testemunhas, ouviste, confia-o a homens fiéis, que sejam idôneos para também ensinarem os outros. Sofre, pois, comigo as aflições como bom soldado de Jesus Cristo. Amém. Este capítulo, ele é um dos últimos capítulos da vida do apóstolo Paulo, escrevendo a Tito, capítulo 2. Ele se dedica aqui a falar aos obreiros, e aqui neste capítulo 2, ele usa sete nomenclaturas que ele aplica para os obreiros, principalmente para aqueles que trabalham no ministério da palavra, que é o que estamos presenciando nesta noite. A primeira nomenclatura que Paulo destaca aqui está aí no versículo 1, quando ele chama o obreiro de filho. E esta característica não pode faltar num obreiro que é chamado por Deus, ser filho. Ele tem a liberdade aqui de chamar Timóteo, né, de filho. Tu, pois, meu filho. Glória a Deus. E ele dá um conselho tão importante, né, dizendo que ele deve se fortificar na graça que há em Cristo Jesus. Que cada um dos amados irmãos possam fazer isto também, fortificarem-se na graça que há em Cristo Jesus. Mas não se esqueça nunca que o irmão é filho. Glória a Deus. Filho.
Bendito seja o Senhor. Aleluia. Quantos têm certeza que são filhos? E este filho aqui é aquele filho gerado, não é? Glória a Deus. Gerado da água e do Espírito. Gerado pela palavra. Gerado para servir a Deus. Gerado para glorificar a Deus. Filho. A segunda nomenclatura que Paulo, ele aqui destaca para o pastor, né, para o obreiro, está no versículo número 3, quando ele diz: sofre, pois, comigo as aflições como bom soldado de Jesus Cristo. Soldado. O obreiro é isto. O pregador é isto. Soldado. O pastor é isto. O presbítero tem que ser um soldado, mas um soldado do Senhor Jesus Cristo. E Paulo, ele diz aqui, né, ninguém que milita, esse militar é o trabalho do soldado. Glória a Deus. Com toda a disciplina, com toda a ordem, com toda a sujeição, com toda a submissão. Bendito seja o nome do Senhor. Primeiro a Deus, depois ao pastor, ao seu pastor, depois ao seu ministério, depois à sua igreja. Soldado. Glória a Deus. E o soldado é aquele que está à disposição. Lembra da expressão daquele centurião? Eu digo para um, vai, e ele vai. Digo para outro, vem, e ele vem. É triste quando a gente manda alguém ir, em vez de ir, ele vem. Manda ele vir, em vez de ele vir, ele vai. Aí não serve. Mas quando é para ir, tem que ir. Quando é para vir, tem que vir. Glória a Deus. A terceira observação dele aqui, ele chama o obreiro de atleta. Atleta, glória a Deus. E ser atleta é ser disciplinado, não é? Ser atleta é ter preparo. O obreiro não pode ser despreparado. O obreiro tem que ser preparado. Glória a Deus. Saber que a corrida que ele tem pela frente, ele tem que corrê-la até o fim. Seja um atleta assim. Começar, irmãos, a corrida ou a carreira é difícil, mas não é tão difícil. Mais difícil é chegar no meio. E mais difícil ainda é concluir. A gente precisa chegar no fim. A gente precisa chegar na conclusão. Quantos que ficam no meio do caminho? Mas o atleta que é preparado, ele sabe, ele não sai já no início querendo deixar todos para trás. Corra, corra com paciência, corra com prudência, corra. Mas corra sabendo que tem um caminho longo pela frente. Corra também clamando ao Senhor e sabendo que muitos perigos tem pelo caminho. E por certo, você se deparará com muitas oferendas. Lá nos jogos antigos, para que se atrapalhassem os atletas na sua carreira, muitos inimigos, né, ficavam na beira do caminho e jogavam quinquilharias para aquele que estava correndo. E aqueles que eram prudentes, eles olhavam e desprezavam, porque achavam que aquilo pudesse ser algo de valor, mas o que ele estava fazendo tinha mais valor.
cuidado com as quinquilharias que serão jogadas diante de você. Não pare, despreze, siga em frente, vá até o fim. Nas grandes maratonas, os atletas que são realmente preparados, eles começam sabendo que têm que guardar forças para o final, principalmente o final da carreira. Então comece correndo devagar, sem parar, mas sem se apressar. Faça como Jacó, vá no passo do gado. Vá no passo sabendo que tem mais gente. Esaú queria que Jacó passasse com ele, né, naquela pressa toda. E ele disse assim: pode ir na frente, eu vou mais para trás. Olha, eu tenho comigo crianças, eu tenho comigo velhos, eu tenho comigo ovelhas de cria nova, eu tenho filhotinhos. Se eu apressar um só dia, este rebanho poderá morrer. Mas ele foi no passo e chegou no seu destino. Vai com calma. Corre, corre, mas corre com calma. Vai com paciência. Seja um atleta sábio, preparado e sabendo que de repente pode aparecer uma ladeira pela frente. Ou de repente pode aparecer uma subida íngreme pela frente. E correr na subida é mais difícil. Quantas subidas, mas creia no Senhor, porque Deus te dará vitória. Até aqui nos ajudou o Senhor na nossa carreira. A quinta expressão aí, primeira, segunda, terceira, quarta, né? Está no versículo 6, o obreiro é chamado de lavrador. Lavrador. Difícil ser lavrador. Lavrador é saber cuidar da terra, é saber cuidar das plantas. Você terá uma incumbência difícil pela frente. Quantas vezes que a gente tem que regar a planta, a gente tem que pôr água na planta, a gente tem que ter carinho com a planta. Lavrador tem que saber preparar a terra, tem que saber plantar a semente certa. Nunca se esqueça que a semente que nós temos é uma só. Ela está aqui, olha. Esta é a semente que nós usamos. Esta é a semente que nós plantamos. Glória a Deus. É verdade que às vezes é difícil, mas diz a Bíblia que é aquele que leva a preciosa semente, andando e chorando, voltará sem dúvida com alegria, trazendo consigo seus molhos, andando e chorando, chorando, mas andando, apesar de chorando, mas andando. Não pare, não deixe. Deus te dará vitória, ainda que derramando lágrimas, mas o Senhor cuidará de ti. O Senhor te dará a vitória. Deixa eu adiantar aqui. Glória a Deus. 1, 2, 3, 4. A quinta nomenclatura está no versículo 15. Paulo chama o pastor aqui de obreiro. Procura apresentar-te a Deus aprovado como obreiro. Saudoso pastor Antônio Gilberto, ao dar um estudo sobre este mesmo capítulo, eu estava com ele numa escola bíblica em Porto Alegre, e lá ele deu um estudo neste capítulo, nestas nomenclaturas, e ele falou desta palavra obreiro. Nunca me esqueci. E ele colocou aqui o obreiro como o artesão, aquele que faz com a mão. Esse é o nosso trabalho, o trabalho do obreiro.
Ele não compra pronto, mas ele faz. Faz com a mão ou com as mãos. Faz com arte. Faz com carinho. Faz com dedicação. Obreiro. Aquele que trabalha. O artesão. Aquele que tem uma arte naquilo que ele faz. Faça assim. Glória a Deus. Faça a obra do Senhor valorizando sempre, sabendo que este trabalho é tão grande que o Senhor nos confiou. Obreiro, procura apresentar-te a Deus aprovado. Como obreiro que não tem do que se envergonhar, que maneja bem a palavra da verdade. Glória a Jesus. Uma sexta nomenclatura, se é que eu contei certo aí, está no versículo 20, quando ele chama o obreiro de vaso. Vaso. Ora, numa grande casa, não somente há vasos de ouro e de prata, mas também vaso de pau e de barro. Uns para honra, outros, porém, para desonra. Seja um vaso para honra. Seja um vaso que glorifica o nome do Senhor. Seja um obreiro honrado e um obreiro que honre. Seja um obreiro vaso para a glória do nome do Senhor. Deus te usará, Deus te encherá sempre e nunca te deixará vazio. E como é bom ser um vaso de bênção. Como é bom ser um vaso de honra. Como é bom ser um vaso usado por Deus. Glória a Deus. Tem mais tipos de vasos aí, não é? Não vamos parar aqui. Preciso terminar. Indo aqui para a última nomenclatura, que está no versículo 24. Ele chama o obreiro do que está aí? De servo. Glória a Deus. E ao servo do Senhor não convém contender. Aleluia. Mas sim ser manso para com todos, apto para ensinar, sofredor, instruindo com mansidão os que resistem, a ver se porventura Deus lhes dará arrependimento para conhecerem a verdade e tornarem a despertar, desprendendo-se dos laços do diabo, em cuja vontade estão presos. Servo. Glória a Deus. E a palavra servo aqui é o escravo. Aquele que tem um dono. O obreiro tem dono. Glória a Deus. O obreiro tem chamada. O obreiro tem origem. O obreiro tem preço. O obreiro é caro. Bendito seja o nome santo do Senhor. Seja um servo. Não queira ser simplesmente um dono, porque dono é o Senhor. Dono é o nosso. Nós somos servos. Glória a Deus. Hoje em dia parece que tem tanta gente, ou tanto obreiro, né, querendo ser dono, querendo ser chefe. Mas ser servo é difícil. E o modelo para esta palavra é o próprio Senhor Jesus. Ele disse assim: eu para convosco sou como aquele que, o quê? Como aquele que serve. Glória a Deus. Eu sou o servidor. E ele pergunta: quem é maior? Aquele que está sentado à mesa ou aquele que está servindo à mesa? Quem é maior? Glória a Deus. Quem é maior? Glória a Deus. Quem é o mais importante?
Claro que ele está dizendo que o mais importante é aquele que está sentado à mesa. Tomando como figura um restaurante, ele está pagando para alguém servi-lo. Então aquele que está em pé servindo é menor do que aquele que está sentado sendo servido. Sim ou não? Mas aí o Senhor Jesus conclui dizendo assim, então, eu sou como aquele que está servindo. Glória a Deus. E quando ele tomou a bacia e a toalha e começou a lavar os pés dos discípulos, quando Pedro não quis que ele lavasse os pés, e ele disse, se eu não lavar os teus pés, tu não tens parte comigo. E Pedro disse, então lava, Senhor, a cabeça também, os pés, o corpo todo. E Jesus disse, não só os pés. Aí quando ele terminou, ele aplica, né, a lição e diz assim, vocês não me chamam mestre e senhor? Pois é. Eu sendo mestre e senhor, vos lavei os pés. Façam isso também. Glória a Deus. Que Deus abençoe os nossos obreiros. Que Deus abençoe os que vão ser consagrados. Você está sendo consagrado para ser servo. Que Deus abençoe a todos. Obrigado, pastor Wellington Júnior. Meus irmãos, nós vamos ouvir nosso irmão Rafael Dias louvar o Senhor Deus com o hino. E enquanto ele canta, os nossos diáconos estarão recebendo a nossa contribuição, os dízimos e ofertas que trouxemos para a obra do Senhor. Os irmãos diáconos estarão aqui orando. Em seguida, o irmão Rafael louvando ao Senhor e nós contribuindo. Glória a Deus. Um dos irmãos, você pode orar ao Senhor. Abençoa o Senhor. Em nome de Jesus, Senhor. Você está bom? Amém. Aleluia. Cumprimento a amada igreja com a paz do Senhor. Glória a Deus. Obrigado, pastor, por esta oportunidade. Pudesse, eu dava um abraço muito apertado no senhor agora, viu? Glória a Deus. Pensando bem, só a presença de Jesus na minha vida justifica tanta coisa sem saída. É a realidade que eu não posso me afastar. A tua presença, ela me encoraja, ela me anima todo dia. Sem Jesus Cristo, irmão, eu não sei o que eu seria. Um vivo morto sem poder me levantar. Se você conhece, adore comigo essa noite. Sozinho, nem por um minuto, porque meu irmão, por favor, tá sentindo a presença dele aí? Não, vai de
diga pra ele o porquê, diga pra ele o porquê, diga, diga. A minha implora, não me deixe, Senhor. Vai sentindo o abraço do Espírito Santo envolver a tua alma neste momento, aleluia. Só tu me entendes e não me censuras, embora eu sei que eu te aborreço, mas eu te peço, por favor, meu Deus, esqueça as tantas falhas que eu cometo contra ti. Oh, xerevei, conta lá vai. Se for preciso me exortar, fale comigo, eu estou ouvindo a Deus. Dormindo, oh, aqui nesta noite, porque eu vim aqui só pra te ouvir. Só quem vem ouvir a voz de Deus, levante as mãos e cante. Não, aleluia. Não, oh Deus, não me deixe sozinho, nem por um minuto, por favor. Não, não, Senhor, não nos deixe. Porque a minha alma, Deus, ela chora, ela grita, ela implora, não me deixe, Senhor. Tem dúvida pairando no teu coração, tem medo pairando no teu coração. Ouça o que o Espírito Santo de Deus te diz aqui esta noite, meu irmão, eu estou contigo. Ora, não temas, filho, te encorajas e vai em frente. É a presença que anelo tão somente, e não há barreiras que eu não possa ultrapassar. É o seu que ele te diz aqui esta noite. Mas você pensa, Senhor, eu estou fraco, me esconda em tuas asas bem seguras, a Deus, me agasalha com o seu manto de ternura, oh, me transporta como o vento sobre o mar. Pra gente ainda canta junto assim, meu irmão, ainda que servir, Jesus, eu tenho aqui. Aleluia, aleluia. Sofrer contigo é mil vezes melhor do que vai sendo cheio da graça aí. Recebe força, meu irmão, pra continuar. Eu estou contigo, não te deixo um minuto, é só confiar. Porque as minhas mãos poderosas estão estendidas neste lugar. Levante as tuas mãos e pode adorar. Deus está neste lugar, levante as mãos para adorar.
Aleluia. Glória a Jesus. Glória a Deus. Meus amados, hoje é um dia muito especial para a nossa igreja, Assembleia de Deus, Ministério do Belém, pois estaremos recebendo novos obreiros para servirem como presbíteros em nossa igreja. Quando há necessidade de consagração de obreiros, ontem foram consagrados diáconos e hoje serão consagrados presbíteros, e quando há essa necessidade, é o resultado, é a prova de que o Senhor Jesus tem dado crescimento para a sua amada igreja. Glória a Deus. Aqui serão consagrados hoje homens que continuarão anunciando a palavra de Deus, que continuarão pregando uma mensagem simples, mas com unção. Mensagens que trazem resultados para aqueles que ouvem. Glória ao nome do Senhor. Ouvimos, pastor Veiga, um importante conselho a respeito daquilo que pesa sobre os nossos ombros. Aqueles que foram escolhidos pelo Senhor, aqueles que foram ungidos pelo Senhor para servirem na ministração da palavra de Deus. Glória a Deus. E nós estamos aqui glorificando a Deus pela vida de cada um. Recebemos com alegria os nossos irmãos que serão consagrados, as vossas famílias que aqui estão e que junto vieram agradecer a Deus por este momento importante na vida da igreja e de cada um dos irmãos. Sentimos a falta do nosso pastor presidente, pastor José Wellington Bezerra da Costa, nosso pastor, está se recuperando. Falei com ele agora há pouco e ele pediu para que saudasse os irmãos com a paz do Senhor. Amém? Vamos saudar o nosso pastor também com um amém bem forte, irmãos. Amém? Amém. Ele está nos assistindo pela internet e recebeu essa saudação. E ontem ele estava acompanhando também os trabalhos e ele estava dizendo que estava muito feliz pelos irmãos que estavam sendo consagrados. E hoje também ele está muito feliz com os irmãos que serão consagrados hoje a servirem na igreja como presbíteros. Glória ao nome do Senhor. Nós sentimos realmente falta do nosso pastor e logo, logo ele estará aqui conosco com vigor, nos dirigindo, nos aconselhando e nos conduzindo como nosso pastor, aquele que o Senhor Deus levantou como líder sobre as nossas vidas. Glória ao nome do Senhor. Nós queremos apresentar à igreja nosso Agnaldo Souza Brito e sua família. Ele traz a sua carta de recomendação da nossa igreja ali em Sorriso, no estado do Mato Grosso. Aí está, irmão Agnaldo. Fique em pé, por favor. Ali está nosso irmão. É alegria recebê-lo. Sinta-se bem, nosso bem. Vamos saudá-lo como bem-vindos entre nós. Bem-vindo entre nós, amém? Amém. Seja bem-vindo em nome de Jesus. Meus amados, nós temos aqui um protocolo a seguir. Depois já temos ouvido uma palavra a respeito deste ato que vai acontecer nesta noite. Vamos então seguir aqui um protocolo. Tudo aquilo que está sendo feito, evidentemente, estamos aqui representando o nosso pastor presidente. Eu, pastor José Wellington Costa Júnior, vice-presidente da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério do Belém, representando o presidente, pastor José Wellington Bezerra da Costa, no uso das atribuições que me foram conferidas, declaro, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, abertos os trabalhos cerimoniais para a consagração de presbíteros de nossa igreja. Eu queria pedir para que os nossos irmãos candidatos que serão consagrados para o presbiterato ou aqueles que serão reconhecidos, para que se coloquem em pé, por gentileza. Nós já fizemos um ensaio aqui na nossa reunião, não é? E agora estaremos aqui solenemente trazendo uma palavra de compromisso diante do Senhor nosso Deus e diante da Igreja do Senhor aqui presente. Eu quero convidar o candidato Wesley Ramos, que estará juntamente com os irmãos fazendo este compromisso, este juramento. Por favor.
Saúde, irmãos, com a paz do Senhor. Vou seguir aqui com a leitura e os irmãos dizem sim, eu prometo, no final de cada frase. Os irmãos prometem, diante de Deus e de sua igreja, aqui reunida, ter sempre a Bíblia Sagrada como a infalível e inerrante palavra inspirada por Deus? Os irmãos prometem, diante de Deus e de sua igreja, serem fiéis à sua igreja e ao seu pastor, zelando pela boa condução do povo de Deus? Os irmãos prometem, diante de Deus e de sua igreja, exercer fielmente o presbiterato, tendo-o sempre em duplicada honra, conforme preceitua a palavra de Deus? Os irmãos prometem, diante de Deus e de sua igreja, serem fiéis no ensino e na pregação da palavra de Deus, observando e cumprindo a doutrina e os costumes inerentes a essa igreja? Podeis aceitar, meus amados, nós estaremos orando em seguida, iniciando aqui a chamada, e eu queria pedir aos irmãos, à medida que forem ouvindo os seus nomes, evidentemente, já venham rapidamente aqui para a frente, fiquem bem atentos à chamada. A chamada será feita em ordem alfabética e não será repetido o nome, para ganharmos tempo, tá certo? Então você fique bem atento aí, quando for chamado, já venha. E os irmãos ficaram aqui em frente, olhando para o púlpito. Depois que forem consagrados, receberem posição de mãos, os irmãos se levantarão, continuarão olhando para o púlpito, aí serão ordenados oficialmente, tá certo? E depois voltarão para os seus lugares. Os cumprimentos ficarão para depois. Nós que somos os pastores setoriais, sempre temos desejo de abraçar os nossos irmãos que estão sendo consagrados, não é? Mas para ganharmos tempo, o irmão, depois de ser ordenado, voltará ao seu lugar e receberá da sua esposa o cumprimento. Ela que vai cumprimentá-lo primeiramente, tá certo? E vai oferecer também uma lembrança que o ministério da igreja está oferecendo aos irmãos, e ela será aquela que vai oferecer a você um botão da nossa igreja, tá certo? Após você voltar ao seu lugar, ela vai colocar esse botão aí no seu paletó e você vai permanecer com ele enquanto estiver servindo a igreja do Senhor. Tá certo? Então, assim será. Eu quero convidar a todos, então, mais uma vez, ficarmos em pé. Vamos orar ao Senhor. Pastor Jeremias estará orando. E, em seguida, eu convido os pastores setoriais para que tomem lugar lá embaixo, para que possam proceder em posição de mãos aos nossos irmãos que serão consagrados. Paz do Senhor, queridos. Querido Deus e Pai, uma vez mais, ó Senhor, nos dirigimos a Ti através desta oração, ó Senhor. Pai, continua com as Tuas boas mãos estendidas sobre nós, neste ato, Senhor, de consagração aos presbíteros, ó Senhor, Teus servos que estão já estão trabalhando na Tua obra. Pai querido, abençoa-os, ó Senhor, de uma forma especial, abençoando também as Suas famílias, o desenvolvimento ministerial, enchendo-os com a Tua graça, com a Tua unção, com o Teu poder, para a glória do Teu nome, ó Senhor, para que a Tua obra, a Tua palavra, ó Senhor, seja pregada, ministrada e muitas almas se rendam a Ti, ó Senhor, através da vida dos Teus filhos, na graça e na unção do Teu Espírito Santo. Pai querido, nós rogamos as Tuas bênçãos, ó Senhor, e já Te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Os irmãos podem tomar o assento, por gentileza. Eu queria apenas lembrar-os de que primeiramente serão chamados aqueles que serão consagrados. Depois de todos que forem consagrados, serão chamados aqueles que serão reconhecidos. Primeiramente os consagrados, em seguida os reconhecidos, ok? Vamos então pedir para que os nossos secretários iniciem então a chamada, por gentileza. O irmão Gerson Aparecido Tiarga Júnior precisará sair para trabalhar, já estamos chamando. Adalto Amparo dos Santos, Adécio Camilo Roque, Adeilton José da Silva, Ademilson Pereira da Conceição, Ademir Freitas dos Santos, Adevaldo Pereira Dias, Adilson Carlos da Silva, Adriano José da Silva, Aguinaldo da Silva Ribeiro,
Ailton Alves de Melo, Ayrton Cavalcante Lima, Alan Alves Dias Ferreira, Alan Silva de Freitas, Aldenilson Silva Novaes, Alessandro dos Reis Abel, Alessandro Marques da Cruz, Alex Benedito Campelo, Alex de Carvalho Duarte, Alexandre da Silva Fonseca, Alexandre Inocêncio dos Prazeres Neto, Alexandre Ribeiro, Alexandro Costa Alves Pereira, Álvaro Luiz da Silva, Amauri Garuti, Hamilton Pereira dos Santos, Anderson Aparecido dos Santos, Anderson Lima de Jesus, Anderson Tassaca da Silva, André Alves Batista, André dos Santos Lopes, André Ricardo Pereira Rufino, Antônio Afonso de Queiroz Sobrinho, Antônio Carlos Pereira Pires, Antônio Charles de Oliveira, Antônio Francisco Vieira de Souza, Antônio José da Cruz, Antônio Santos da Silva, Açor Domingues de Oliveira, Atílio Francisco da Silva, Benedito Carvalho Leão, Caio Felipe Pires Santos Novaes, Carlos Alberto de Jesus, Carlos André de Jesus da Silva, Carlos Augusto dos Santos, Carlos Henrique Pinheiro de Souza, Carlos Oliveira Santos, Carlos Serafim dos Santos, Celso Wagner da Silva, César Augusto Rodrigues da Silva, Charles Alves Jimenez, Cícero das Neves dos Santos, Cícero Paulo de Santana, Sidinaldo Miguel da Silva, Cirilo Pereira Luz Neto, Cláudio Almeida da Silva, Cláudio Antônio de Souza, Cláudio de Camargo Pedro, Cláudio José da Silva, Cláudio Márcio Oliveira Moraes, Clodoaldo Ney Pereira, Cosme Cícero da Silva, Dalmiro Soares da Silva, Daniel Araújo da Silva, Daniel Belo da Silva, Daniel José Ribeiro, Daniel Pereira da Silva, Daniel Salles dos Santos, Davi Afro Pereira, Davi Gomes Ribeiro, Davi João da Silva, Davi Mariano da Silva, Davi Santos de Oliveira, Denilson Jesus dos Reis, Denis Alves Pereira, Derival Isídio de Farias, Diego de Assis Rocha, Diego Ribeiro de Oliveira, Dirceu do Nascimento Soares, Dori Edson Ribeiro Melo, Dorvalino Alecrim. Glória a Deus. Meus amados, aqui estão esses irmãos que foram indicados pelo ministério para servirem como presbíteros à igreja. É apenas uma pergunta que o nosso presidente sempre faz e é bom que nós façamos. Todos os irmãos aqui são batizados no Espírito Santo? Amém? Amém. Glória a Deus. Quero convidá-los então para que se ajoelhem. Convido a igreja para que se coloque em pé. Pastor Aguinaldo estará orando por vocês, por nós. Glorioso e eterno Deus, Pai do nosso amado, querido Salvador Jesus Cristo, aqui estão os teus filhos, Pai, que têm te servido e foram indicados neste momento para receber, Senhor, a imposição de mão, esta consagração, para servir, Senhor, continuadamente na tua obra. Que a tua graça preciosa sobre todos eles, Senhor, que cada um possa ser firme, ser constante, ser, Senhor, viver de acordo na conformidade à instrução da tua palavra. Que teu amor glorioso reine em cada coração, que sejam genuínos, verdadeiros adoradores a ti, Pai, servidores obedientes à tua seara, é o que pedimos em nome de Jesus. Senhor nosso Deus, nosso Pai, os seus filhos já estão recebendo agora em posição de mãos o ministério, Senhor. Oh, agradecemos a ti pela vida de cada um deles, meu Senhor, porque tu os tens escolhido para esta obra, ó Pai.
e estou recebendo agora esta importante função diante de Ti, Senhor. Abençoe a cada um, Senhor amado, confirma a chamada dos Seus filhos, ó Pai, para que possam servir bem como presbíteros da igreja que estão sendo consagrados agora. Abençoe também os Seus familiares, ó Pai querido, para que possam juntamente com eles fazer a Tua obra, Senhor, para que o Teu nome seja glorificado através dos Teus filhos, meu Pai. Oh, aleluia, glória ao nome do Senhor. Receba, Deus, a nossa oração, pois Te pedimos e agradecemos, em nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus, glória a Deus. Os irmãos podem se colocar em pé, por gentileza. Glória a Deus, glória a Deus. Eu, pastor José Wellington Costa Júnior, vice-presidente da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério do Belém, representando o presidente, pastor José Alberto Bezerra da Costa, no uso das atribuições que me foram conferidas, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, os declaro presbíteros consagrados para servirem a Igreja do Senhor. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Pode voltar aos seus lugares, a igreja pode tomar o assento, por gentileza. Glória ao nome do Senhor. Daremos então continuidade à chamada. Glória a Deus, glória a Deus. Douglas Moreira da Silva, Eder Crilson Marcelino da Silva, Edilson Antônio Alves, Edilson José de Lima, Edinho Macedo de Souza, Edivaldo Alves dos Santos, Edivaldo Mariano da Silva, Edmar do Carmo Costa, Edmar Neiva Terra, Edmilson Rodrigues da Silva Júnior, Edson Araújo Souza, Edson Pereira da Silva, Edson Silva dos Santos, Eduardo Henrique Rodrigues Chaves, Edivaldo Cardoso da Silva, Edivaldo Joaquim Gomes da Silva, Elecrixandre Ribeiro dos Santos, Elias da Paz Adão, Elias Ferreira da Silva, Elias Malta de Sá, Elias Macena de Assis, Eliel Maciel Lima de Almeida, Eliel Santos da Silva, Eliel Soares da Silva, Eliezer Francisco Júlio, Emerson Almeida Santos, Emerson de Farias Batista, Erinaldo Bezerra Araújo, Erisvaldo Oliveira de Jesus, Hernani Pereira de Lima, Evanício Valdemar da Silva, Evânio Costa Gomes, Everaldo Borges de Souza, Everaldo Nascimento dos Santos, Everaldo Newton de Lima, Ezequiel Costa Silva, Fabiano Alves dos Santos, Fabiano Santos da Silva, Fabiano Silva de Souza, Fábio Gomes de Oliveira, Fábio Henrique dos Santos Silva, Fabrício do Nascimento Silva, Fagner Francisco do Nascimento, Felipe Aleph Sacramento de Souza, Felipe Bersani, Felipe da Cruz, Felipe Dias Pereira, Fernando da Silva Miranda, Fernando do Nascimento, Fernando Duarte Benítez, Flávio Silva dos Santos, Francisco de Deus Lira da Silva, Francisco Arles Teixeira de Souza, Francisco Júnior de Souza, Francisco Legedelson Trigueiro da Silva, Francisco Moreira Muniz, Francisco Porfírio de Oliveira, Francisco Robson da Silva, Francisco Rogério Soriano da Silva Rodrigues, Gabriel Dias Costa, Gabriel Ferreira dos Santos,
Gabriel Santos da Silva, Genilson Martins dos Santos, Genivaldo Barbosa dos Santos, Genivaldo de Jesus Oliveira, Geraldo Roque de Oliveira, Geraldo Viana da Silva, Gerson Aparecido Tiarga Júnior, Gerson Nilson Gomes da Silva, Gideon Araújo, Gerson Nilson Gomes da Silva, Gideon Araújo dos Santos, Gilmar Cândido Alves, Gilmar Nascimento da Silva, Gilson dos Santos, Givanildo Carvalho, Giscarter Raposo Silva, Givanildo Silva dos Santos, Gladstone Evert Ferreira Nunes, Guardenêncio Dias de Oliveira, Guilherme Henrique Carvalho Macão, Guilherme Cauê Ferreira Manuel Cesário, Gutenberg Gomes da Silva. Glória a Deus. Meus amados, que são esses nossos irmãos, quero dizer aos senhores que cada um de vocês tiveram o seu nome sendo analisado pelo Ministério da Igreja, nome por nome foi lido aqui, e vocês foram aprovados para servirem a Igreja como presbíteros. Glória a Deus. Isso é um privilégio muito grande. Mas uma pergunta que nós devemos fazer é se todos os senhores são batizados com o Espírito Santo. Amém? Amém. Amém. Glória a Deus. Eu quero convidá-los então para que se ajoelhem, a igreja para que se coloque em pé. Convido o pastor Manuel Azevedo para estar orando nesse instante. Amado e querido Deus, Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, neste momento, Senhor, rogamos a Ti, pedimos, Pai, abençoe grandemente os Teus servos, Teu selo consagrado para o Santo Ministério, como presbítero da Tua Igreja. Levanta cada um deles, Senhor, juntamente com a sua família, capacitando para fazer o melhor na Tua obra. Dá ânimo, coragem, disposição e unção, Senhor, do céu, para executar toda a boa obra. Deus, Pai, nós Te pedimos também, Senhor, que cada um deles possa honrá-lo, os companheiros, ministério, de modo geral, a Tua Igreja, de toda a sua alma e de todo o seu coração. Assim, meu Deus, nós Te pedimos e já Te agradecemos no nome de Jesus, Teu Filho, não só hoje, mas para todo sempre. Amém. Senhor nosso Deus, nosso Pai amado, aqui estão os Teus filhos que Tu escolhestes para servirem como presbíteros à Igreja, Senhor. Estou recebendo esse instante em posição de mãos do ministério, ó Pai. Mãos abençoadas e abençoadoras, meu Senhor. Eu Te peço que venha confirmar a chamada de cada um deles, meu Pai. Ajuda-os para que possam, Senhor querido, produzir frutos conforme o compromisso que eles têm para contigo, Senhor. Abençoe também os Seus familiares, ó Pai amado, para que possam juntos realizar a Tua obra e o Teu nome sempre ser glorificado através do trabalho dos Teus servos, meu Pai. Ó Senhor, abençoe a Tua Igreja, ó Pai, que está recebendo esse grupo de obreiros, Senhor. Receba, ó Deus, a nossa oração, pois Te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Glória a Deus. Irmãos, pode se colocar em pé, por gentileza. Glória a Deus. Eu, pastor José Wellington Costa Júnior, vice-presidente da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério do Belém, representando o presidente, pastor José Wellington Bezerra da Costa, no uso das atribuições que me foram conferidas, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, os declaro presbíteros consagrados para servirem a Igreja do Senhor Jesus Cristo. Amém. Glória a Deus, glória a Deus. Podem voltar aos seus lugares. Igreja, pode tomar o assento. Glória a Jesus. Queria pedir aos irmãos que estão sendo consagrados para que não se retirem antes do final do culto. Por favor, só vamos sair após a bênção apostólica. Vamos então continuar a chamada. Hamilton da Silva Santos Júnior, Helene Pereira dos Santos, Warley Gomes Ribeiro,
Inácio Camilo de Maris Júnior, Iraci Eusébio Ferreira, Isaac Alves Feitosa, Isaías Vieira de Souza, Ismael Freire de Medeiros, Ismael Henrique de Souza, Israel Alves Cardoso, Israel dos Santos Azevedo, Israel Francisco dos Santos, Israel Simplício Pereira, Ivanildo Farias Feliciano, Ivanildo José de Lima, Ivonias Alves da Silva, Isaac Garcia da Silva, Isauro Luiz do Prado, Jailson de Andrade, Jailson de Oliveira Almeida, Jair Antônio Ferreira, Jair Inácio da Silva, Jair José Ferreira, Jair Lúcio da Silva, Jairo Alexandre dos Santos, Janielson Almeida Albuquerque, Jaziel Batista Souza, Jason Souza dos Santos, Jean Dias Morijo, Jeane Silva Batista, Jefferson de Araújo Santos, Jefferson da Silva Carvalho, Jefferson de Oliveira Souza, Jefferson Martins Leite, Jefferson Melo de Argolo Rodrigues, Jefferson Nicolau dos Santos, Genilton Bispo dos Santos, Giovanni Maciel de Oliveira, Gessé José Pereira, Joaldo Alves de Souza, João Antônio Dias, João Batista Nunes, João Carlos Silva de Matos, João Francisco dos Santos, João Luiz da Silva, João Mesquita Carvalho, João Ortiz Teixeira Leite, Josimar dos Santos, Joel Ademir de Lima, Joel Joaquim dos Santos, Joel Rodrigues de Oliveira, Joairibe Pereira Santos, Jonas Anacleto Alves Pinheiro, Jonas de Melo Silva, Jonatas dos Santos Souza, Jonatas Santos Silva, Jonatas Gonçalves da Silva, Josadables Álvares Soares, Josadac Lopes Augusto, José Alberes do Nascimento, José Alencar de Souza Filho, José Augusto Moreira Santos, José Carlos da Silva, José Carlos de Oliveira, José Carlos Luiz de Andrade, José Carlos Natividade Pereira, José Celso de Souza Júnior, José da Silva, José dos Santos Prado, José Edmilson da Silva, José Eduardo Rocha da Silva, José Eudes do Nascimento, José Expedito Alves dos Santos, José Félix Lima, José Geraldo Salto, José Gerson da Silva, José Gleison Almeida Lourenço, José Ideilvo Francisco da Silva, José Marcos da Silva, José Luiz dos Santos. Glória a Deus. Meus amados, agradecemos a Deus pela vida de cada um dos irmãos, cada um dos senhores tiveram seus nomes avaliados pelo nosso ministério, nome a nome, e foram aprovados para servirem como presbíteros da igreja. Glória ao nome do Senhor. Para nós é alegria quando podemos receber novos obreiros para servirem na obra do Mestre. Eu queria apenas fazer uma pergunta: se todos aqui são batizados com o Espírito Santo, amém? Amém? Quero convidá-los então para que se ajoelhem, a igreja fique em pé, por favor. Pastor André estará orando. Querido Deus e eterno Pai, bondoso Deus de poder e graça, Salvador eterno, Deus amado, em nome de Cristo Jesus, nessa noite aqui estamos, ó Deus, diante, Senhor, de Ti e da Tua presença,
para mais uma vez, Senhor, cumprirmos o Teu chamado. Abençoa os Teus filhos, que nessa noite, Senhor, serão, ó Deus, consagrados a presbítero da Tua casa. Que as boas mãos do Senhor, o Teu poder esteja sobre eles e que possam, Senhor, continuar sendo fiéis a Ti, ao ministério, à Sua casa. Em o nome de Jesus, nós Te pedimos, Senhor, confirme esse ato glorioso, meu Deus, que nessa noite, Senhor, está escrito nos céus. Assim agradecidos em nome de Jesus. Amém, Senhor. Querido Jesus, Teus filhos estão ajoelhados diante de Ti e nesse instante colocaremos as nossas mãos, Senhor, consagrando Teus filhos, Senhor, para o presbitério, dando a eles dons espirituais, dando a eles, Senhor amado, fidelidade para com o ministério, para com a família. Nós Te pedimos a Tua bênção sobre eles. Aleluia! Em nome de Jesus. Glória a Jesus, glória a Deus, glória a Deus. Aleluia. Os irmãos podem se colocar em pé, por gentileza. Glória a Jesus, aleluia. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Jesus. Eu, pastor José Wellington Costa Júnior, vice-presidente da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério do Belém, representando o seu presidente, pastor José Wellington Bezerra da Costa, no uso das atribuições que me foram conferidas, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, os declaro presbíteros consagrados para servirem a Igreja de nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Glória a Deus. Podem voltar para os seus lugares. A igreja pode tomar o assento. Aleluia. Glória a Jesus. Os nossos secretários darão continuidade, então, à chamada. José Marcos Lima dos Santos, José Nivaldo de Oliveira Júnior, José Pereira de Castro, José Piedade da Silva Neto, José Ricardo Gomes da Silva, José Rivaldo da Silva, José Roberto Mendes, José Rogério Xavier do Amaral, José Salmão Furtado da Silva, José Severino Cândido, José Teixeira de Souza, José Valdeilton Silva Santos, José Valdir dos Santos, José Williams Almeida dos Santos, José Dias Santino da Silva, Josemar de Jesus Oliveira, José Nilson Reis de Oliveira, Josimar César Serafim, Josiomar Gomes da Silveira, Josué da Silva Gomes, Josué Soares de Melo, Caio César Martins, Caleb Oliveira dos Reis, Cleberson de Lima Rodrigues, Lafayette Leandro da Silva, Laudemir Soares Silva, Leandro Nogueira, Leandro Ribeiro dos Santos, Leandro Rochel Cavalcante, Leandro Souza dos Santos, Leonardo Magalhães Correia, Leonardo Silva Araújo Oliveira, Lourival Rodrigues da Silva, Lucas Gomes Viana, Luciano Almeida de Jesus, Luciano Amorim Passos, Luciano Gonçalves Apolinário, Luciano Flávio Santos Ferreira, Luiz Antônio Pontes, Lúcio Flávio Santos Ferreira, Luiz Antônio Pontes Silva, Luiz Borges dos Santos, Luiz Felipe Vicente Pires, Luiz Francisco Barbosa, Luiz Jonathan da Costa Lima, Luiz Ricardo Moreira Bastos, Luiz Pedro da Silva, Luiz Roberto do Vale Fonseca, Magno Almeida da Silva, Mike Soares, Malaquias Ramos de Andrade, Manuel Assísio Alves Ferreira, Manuel Liminato da Silva Neto,
Manuel Pedro da Silva, Marcel Pontes da Silva, Marcelo Aparecido Santos dos Reis, Marcelo Ferreira da Glória, Marcelo Roberto Scaboro, Marcelo Santos da Hora, Marcelo Soares Anastácio, Marciel de Moura Borges, Márcio Aparecido Rocha, Márcio Gomes, Márcio Moreira da Silva, Marco Antônio Marino Júnior, Marcos Alexandre Dias dos Santos, Marcos André Alves da Silva, Marcos Antônio Emerenciano, Marcos Santana de Almeida, Marcos Aurélio Lopes Bueno, Mariano Luiz da Silva, Mário da Costa Marques, Mário Luiz França, Marxuel Lemos de Melo, Marlon da Silva Batista, Marlon dos Santos Galvão, Matheus Albert dos Santos, Maurício da Conceição Oliveira, Maurílio Martins, Melvino Francisco de Oliveira, Messias Silva da Conceição, Michel Luiz Belarmino da Silva. Muito bem, enquanto os nossos irmãos estão chegando aqui, apenas mais um pedido. Eu queria pedir aos irmãos para que não se retirem antes do encerramento do culto, por favor. A solenidade seguirá muito bonita se todos permanecerem até o final do culto. Amém? Vocês foram prestigiados por aqueles que assistiram a sua consagração. Prestigiem os demais na continuação. Por favor, nosso horário está bom, não está tarde. Eu acredito que ninguém, a não ser que haja uma urgência, não é? Aí sim não temos como fazer. Mas, por favor, vamos respeitar essa solenidade, não nos retirando antes do término do culto. Muito bem, aqui estão os nossos irmãos, já todos apóstolos, que foram escolhidos para servirem como presbíteros da nossa igreja. Queria só perguntar se todos vocês são batizados com o Espírito Santo. Amém? Amém. Amém. Glória a Deus. Quero pedir para que se ajoelhem, a igreja para que se coloque em pé, por gentileza. Vamos pedir para que o pastor Wagner Josino esteja orando ao Senhor. Querido Deus e Pai Todo-Poderoso que estás no céu, nós estamos, ó Deus, agradecidos a Ti pela vida dos Teus servos, que estão aqui ajoelhados, ó meu Senhor, diante do altar, diante também do ministério da igreja. Nós queremos apresentar a vida dos Teus filhos e pedir, ó Deus eterno, que o Senhor continue abençoando e usando poderosamente a vida dos Teus filhos, cumprindo, meu Deus, os Teus planos em cada etapa, meu Pai, na vida dos Teus servos. Que a Tua mão poderosa, Pai querido, continue estendida e que o Senhor dê vitória usando os Teus filhos poderosamente nas Tuas mãos, ó Pai. É o que nós Te pedimos, agradecidos, em nome de Jesus. Senhor nosso Deus e Pai, neste momento queremos pedir a Ti, Senhor, que estenda as Tuas mãos, Senhor, sobre a vida dos Teus filhos. Quando nós impomos as nossas mãos, Senhor, consagrando, Senhor, a Ti, Senhor, para o Teu serviço, confirma agora, Senhor, esse chamado na vida de cada um dos Teus filhos. Ó Deus, que eles sejam bênçãos, Senhor, que eles sejam instrumentos para o Teu serviço. Te louvamos, ó Pai, e Te agradecemos em nome de Jesus. Aleluia. Amém. Glória a Deus, aleluia. Glória a Jesus, glória a Deus, aleluia. Os irmãos podem se colocar em pé, por gentileza. Glória a Deus, glória a Jesus. Glória a Deus. Todos atentos à ordenação, por favor. Todos atentos à ordenação. Eu, pastor José Wellington Costa Júnior, vice-presidente da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério do Belém, representando o presidente, nosso pastor José Wellington Bezerra da Costa, no uso das atribuições que me foram conferidas, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, os declaro presbíteros consagrados para servirem na igreja do Senhor. Amém. Glória a Deus. Pode tomar o vosso assento, voltem para os seus lugares. Igreja, pode se assentar. Glória a Jesus.
Glória a Deus, glória a Deus. Nossos secretários darão continuidade à chamada, por gentileza. José Romário de Jesus Vila Nova. Miguel Rodrigues da Silva Júnior. Misael Neemias Lopes. Misael de Oliveira Calisto. Misael Soares de Souza. Moisés de Oliveira. Moisés Fortunato da Silva. Moisés Gomes Barbosa. Moisés Manuel da Silva. Moisés Paixão do Nascimento. Narciso Silva dos Santos. Natan Alencar de Carvalho. Natanael Anderson da Silva. Natanael Cardoso Reinaldo Júnior. Neemias Ferreira dos Santos. Nélio Araújo de Oliveira. Nelson Silvestre Ferreira. Newton de Souza Braga. Newton César dos Santos. Newton Gameleira. Odair Soares Andrade. Olair Rodrigues Montalvão. Orlando Pereira da Silva. Osvaldo Maurício. Oséias Santos Lima. Osias Antônio de Lima. Paulo Borsato. Paulo César Laurentino Borsato. Paulo César Gouveia. Paulo Conceição de Góes. Paulo Henrique Alves de Souza. Paulo Henrique Brigola Chaves. Paulo Ramos Simplício. Paulo Roberto Pires Correia. Paulo Sérgio Martins Júnior. Pedro Luiz Aguilar Ruiz. Pedro Armando Denelli. Pedro Marcos de Oliveira. Pedro Ribeiro de Souza. Felipe Couto Paulo. Rafael Alves de Souza. Rafael da Silva Lima. Rafael de Oliveira da Silva. Rafael Moura da Silva. Raimundo de Araújo. Rafael Dias Santos. Reginaldo Ferreira da Silva. Reinaldo dos Santos. Reinaldo Penteado Cairala. Renan Henrique da Silva. Renato José dos Santos. Renato Rodrigues da Silva. Ricardo Cardoso da Cruz. Ricardo Dias da Silva. Ricardo Lima de Souza. Ricardo Pires. Roberto Carlos Rosa Lima. Roberto José de Oliveira. Robson de Carvalho Jerônimo. Robson Luiz de Souza. Robson Matos Tunes. Rodinei Ferreira de Moraes. Rodrigo da Silva Teixeira. Rogério Avelino Souza. Rogério Tanabe. Romilson Alves de Carvalho. Ronaldo Bezerra de Oliveira. Ronaldo Freire de Almeida. Ronaldo Lourenço. Ronaldo Moreira Sobrinho. Rosimar da Silva. Rosival Soares de Moraes. Rosivaldo Pereira Gonçalves. Rosni Giliette. Rubem de Oliveira Rosa. Salatiel Francisco de Santana Silva. Samuel Barbosa dos Santos. Samuel Ferreira da Silva. Samuel Ivo Leite. Samuel Silva de Lima. Sandro Campos dos Santos. Glória a Deus. Aqui estão esses irmãos que foram indicados pelo ministério, chamados pelo Senhor Jesus para servir a igreja como presbíteros da igreja, e serão consagrados agora. Todos os irmãos aqui chamados são batizados com o Espírito Santo? Amém? Amém. Amém. Quero convidá-los então para que se ajoelhem, convido a igreja para que se coloque em pé. Pastor Ivan Ribeiro estará orando. Pai querido, no teu nome nós queremos te louvar pela vida dos teus filhos, Senhor, que aqui estão em tua presença e diante, Senhor, de tua igreja, para receber neste dia
a imposição de mãos. Eu quero te pedir que a tua graça, a tua bondade, a tua misericórdia possa, Senhor, ser sobre a vida dos teus filhos, e a unção do teu Espírito possa ser sobre eles, para que os teus filhos, Senhor, aleluia, na ousadia, na autoridade da tua palavra, faça, Senhor, a tua obra com vigor. No teu nome nós te pedimos, desde agora e sempre, em nome de Jesus. Senhor nosso Deus, nosso Pai querido, aqui estão os teus filhos que tu escolhestes para servirem como presbíteros da tua igreja, Senhor. Estão ajoelhados e estão recebendo esse instante em posição de mãos do ministério da igreja, Senhor. Confirma a chamada de cada um deles, meu Pai. Enchas o teu Espírito Santo em todo o tempo, Senhor. Dá-lhes a tua graça para que possam pregar a tua palavra, ensinar a tua palavra com vigor e com responsabilidade, Senhor. Abençoe também os seus familiares, para que possam juntamente a eles, meu Senhor, e realizar a tua obra, para que o teu nome seja glorificado através de suas vidas. Receba, Deus, a nossa oração, pois te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Os irmãos podem se colocar em pé, por gentileza. Glória a Jesus. Eu, pastor José Wellington Costa Júnior, vice-presidente da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério do Belém, representando o nosso presidente, pastor José Wellington Bezerra da Costa, no uso das atribuições que me foram conferidas para este ato, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, os declaro presbíteros consagrados para servirem a Igreja do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Pode voltar aos seus lugares, a igreja pode tomar o assento. Esse é o... Agora. Os vossos secretários darão continuidade à chamada dos irmãos. Sandro Carlos Rodrigues. Sebastião Carlos de Lira. Sebastião Gonçalves da Silva Filho. Sebastião José da Silva. Sebastião Magalhães Ribeiro. Sérgio dos Santos Batista. Sérgio Soares dos Santos. Severino Santino Cordeiro. Sidney Donato de Araújo. Silvino Francisco André da Silva. Silvio Braga do Nascimento. Tiago Araújo da Silva. Tiago Araújo do Amaral. Tiago Cioto Neves. Tiago Rodrigues da Silva. Tiago Rodrigues Gonçalves Macedo. Tiago Souza Rodrigues. Wagner Silva Gomes. Valdeci Rodrigues dos Santos. Valdemilton dos Santos Sodré. Valdinei Nunes Aguiar. Walter Márcio Moreira Santos. Vangilson Alves da Silva. Vanilson Dias da Silva. Victor Humberto Pimentel Chiquita. Vinícius Alves de Souza. Wagner Pedro Lima. Washington Carlos Barbosa. Watson Lima Alves. Wellington Dias Santos. Wellington Silva de Araújo. Wesley de Farias Batista. Wesley de Moura Belarmino. Wesley Ramos Rocha. William Cavalcante de Lima. William Jefferson Caetano. William Morales Herrera de Oliveira. William Rocha Santos. William Vinícius da Silva Pereira. Willis Camargo dos Santos. Willy Nogueira da Câmara. Willy Pereira dos Santos. Wilson Alves de Oliveira. Wilson de Assis Neves. Amém. Glória a Deus. Aqui estão chegando os irmãos, completando esta última lista.
irmãos que foram, vocês foram aprovados pelo Ministério da Igreja, indicados que foram para servirem como presbíteros. E nós louvamos a Deus pela vida dos senhores. Glória a Jesus. Glória a Deus. Todos vocês, irmãos, são batizados com o Espírito Santo? Amém? Amém? Amém. Quero convidá-los então para que se ajoelhem. Convido a igreja para que se coloque em pé. Pastor Genildo estará orando pelos nossos irmãos. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós agradecemos a Ti por estes irmãos que estão sendo, Senhor, consagrados ao Santo Ministério, Senhor. Pedimos a Tua bênção sobre a vida deles. A Tua aprovação, Senhor, o Teu cuidado, Tua proteção. Abençoe a eles o trabalho em que eles irão executar na Tua obra. Que a Tua bênção esteja sobre eles, as suas famílias, em tudo que eles puserem as suas mãos. As Tuas doces e poderosas mãos esteja-os ajudando em todas as coisas. Prospere os seus caminhos, lhe dando bênção, vitória, graça, autoridade e poder, Senhor, com saúde para fazerem o Teu trabalho, pois nós oramos assim e agradecido a Ti estamos, em o nome santo do Senhor Jesus. Aleluia. Senhor nosso Deus, nosso Pai querido, agradecemos a Ti pela vida dos Seus filhos que aqui estão ajoelhados, ó Pai, recebendo nesse instante em posição de mãos o ministério da igreja, Senhor. Os Teus filhos que Tu escolhestes para servirem como presbíteros da Tua igreja, Senhor. Confirma a chamada de cada um deles, ó Pai. Enche-os do Teu Espírito Santo na ministração da Tua palavra, ó Senhor. Que em tudo a vida deles seja exemplo para Ti e para a Tua igreja, Senhor. Abençoe os Seus familiares, ó Pai querido, para que juntos possam fazer a Tua obra e o Teu nome ser realizado através de cada um deles. Receba, ó Deus, a nossa oração, pois Te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Amém. Vamos, pode se colocar em pé, por gentileza. Eu, pastor José Wellington Costa Júnior, vice-presidente da Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério do Belém, representando o nosso pastor-presidente, pastor José Wellington Bezerra da Costa, no uso das atribuições que me foram conferidas para este ato, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo, os declaro presbíteros consagrados para servirem a Igreja do Senhor Jesus Cristo. Amém. A igreja pode tomar assento, os irmãos podem voltar aos seus lugares. Aleluia. Quero agradecer aos pastores setoriais que estiveram aqui nos ajudando, podendo voltar aos seus lugares. Estaremos nesse instante já encaminhando para o encerramento, convidar os irmãos que foram consagrados a presbíteros em outras igrejas e outros ministérios, para que sejam reconhecidos nesse momento, por esta igreja, ou seus presbiterados. Então, os nossos secretários darão continuidade aqui à chamada, é uma só chamada, estaremos então apresentando e reconhecendo os presbíteros recebidos por nós. Alberto de Oliveira Silva, Aleir da Silva Pereira, Alessandro Ribeiro, Anderson de Melo Antunes, Anderson Virgilino, Antônio Abelardo Amâncio de Oliveira, Antônio Dênio Farias Alves, Antônio Edivaldo de Moura, Antônio José Alves Bezerra, Antônio Silvestre da Silva, Antônio Zacarias da Silva, Carlos Antônio da Silva, Cícero Francisco da Silva, Cosme Pereira da Silva, Cristiano Luiz da Silva, Danilo Chechiero Sique, Dário Pereira da Silva, Edmilson Melo Neres, Erivaldo Alves Neto, Evandro Carregosa Vidal, Everton de Araújo Viana, Ezequiel Carneiro de Lima, Fábio Sobral Bezerra, Fabrício da Silva, Felisberto de Lima Santos, Fernando Almeida Lima, Gabriel Souza Machado, Gerson Hessel Lins,
Gilmar Oliveira Santos, Hamilton Severiano da Silva, Jailton Alves da Costa, Jefferson Paulo Duarte dos Santos, Jorge Negrão Santos, José Adalberto da Silva. José Carlos Soares, José Fernando Marques de Lima, Josevaldo Rodrigues dos Santos, Josias Cipriano da Silva Filho, Júlio César de Jesus, Júlio Pascotti, Jurandir dos Santos, Juvenal da Silva, Leonardo Sena Freire, Lucas Santos da Cruz, Luciano Alves da Silva, Lúcio Lemos de Oliveira, Luiz Ferreira, Marcelo Brito Bianchi, Márcio Roberto Dias da Silva, Mário Henrique Freitas, Milton César Botossi, Nailton Sabino dos Santos, Ordalino Estevão dos Reis, Pedro Henrique do Nascimento, Reinaldo Wagner Marcelino, Roberto William de Mello, Ronaldo Lima Marcelino, Samuel Alfredo da Silva, Santino Cavalheiro Pereira, Severino José da Silva, Wagner Ferreira dos Santos, Valdemir Andrade de Souza, Valdemar de Aquino Alves, Valdiz Ribeiro de Souza, Vanderlei de Souza Silva, William Pinto Barbosa. Meus amados, aqui estão os nossos queridos irmãos que foram consagrados em outras igrejas, outros ministérios. Eles estão sendo apresentados para que os recebamos, reconheçamos o seu presbiterato. Vamos aguardar os outros irmãos que ainda estão chegando. Quero pedir aos irmãos que virem-se para a igreja, por favor. Muito bem, os irmãos querem reconhecer o presbiterato desses irmãos? Amém? Amém. Deus abençoe, pode voltar aos seus lugares. Estão reconhecidos agora como presbíteros do Ministério do Belém. Está encerrado o ato de consagração e reconhecimento para o presbiterato de nossa igreja. Glória a Deus. Eu quero mais uma vez agradecer a presença de todos, os familiares que aqui estiveram presentes também, os pastores setoriais, e quero convidá-los então para ficarmos em pé. Vamos agradecer a Deus. E eu quero, meus amados, fazer um convite especial a todos os nossos irmãos. Na próxima semana, do dia 14 ao dia 18 de junho, a nossa igreja do Brasil estará celebrando 110 anos de fundação. E na próxima segunda-feira, estaremos realizando o culto de abertura neste templo, às 19 horas, onde todos os senhores são convidados para participarem. O culto será presencial e também online. Mas se vocês estiverem presentes, com certeza estará abrilhantando o trabalho da nossa igreja. 110 anos de Assembleia de Deus do Brasil. Durante a semana que vem, em cada noite, estaremos realizando um culto em cada região do Brasil. Segunda-feira à noite aqui em São Paulo, região Sudeste. Terça-feira em Curitiba, região Sul. Quarta-feira em Cuiabá, região Centro-Oeste. Quinta-feira em Natal, Rio Grande do Norte, região Nordeste. E sexta-feira, Belém do Pará, ali onde tudo começou. Estaremos ali realizando o último culto de celebração dos 110 anos da Assembleia de Deus. Também teremos a Semana Nacional da Oração, a partir do domingo dia 13 até domingo dia 19. Estaremos então, melhor, dia 20, estaremos orando cada dia, temos um tema de oração. Nas redes sociais estaremos sendo, terão conhecimento dos temas da oração. Meus irmãos, nesta oração, queria convidar o pastor Arnaldo Mendonça para estar orando conosco. Pastor Arnaldo, eu quero convidar a igreja para que oremos pelo pastor José Carlos de Lima e sua família.
Pastor Zé Carlos, que é o presidente da igreja ali em João Pessoa, presidente da Convenção da Paraíba, presidente da UMADEM, União dos Ministros da Assembleia de Deus do Nordeste. Pastor Zé Carlos perdeu o seu neto hoje, de 22 anos. Oh, Jesus. Perdeu em acidente. Vamos orar para que o Senhor Jesus conforte o coração dessa família que está aí lutada. Bendito Deus e eterno Pai, a nossa petição, Senhor, em nome de Jesus Cristo, como igreja que somos, é para que os Teus olhos estejam voltados para a vida desse nosso querido companheiro. Pela dor, pelo sofrimento, não somente dele, Senhor, senão todos aqueles que estão passando neste vale tão difícil. Pai querido, dá forças, orientação, que a Tua vida seja a força das nossas vidas, porque de Ti necessitamos, Senhor. Em nome de Jesus Cristo, nosso rogo e a nossa súplica chega a Ti, e o fazemos, ó Pai, porque cremos que em Ti podemos esperar, pois a Tua fidelidade e o Teu amor jamais falharão. Em nome de Jesus Cristo é que assim oramos. Amém, Senhor. Amém. Senhor nosso Deus, nosso Pai querido, agradecemos a Ti pela realização deste culto solene, Senhor. Agradecemos a Ti por tudo quanto temos ouvido aqui nesta noite, Senhor. Também queremos Te fazer um pedido especial pela filha do pastor José Ivanildo, que voltou a ser hospitalizada. Abençoe a Tua filha, Senhor, dando a ela saúde. Também Te pedimos pelo nosso irmão Silas, que não passou bem nesta tarde, Senhor. E agora, Pai querido, quando estaremos retornando para os nossos lares, leva-nos a Tua paz. Guarda-nos, ó Deus, livra-nos de todo mal, de todo acidente. Continue abençoando nosso pastor presidente, pastor José Alberto Bezerra da Costa, Senhor. Continue dando-lhe saúde e dando a recuperação que ele precisa, Senhor, para logo voltar e estar aqui entre nós. Leva-nos em paz para nossas casas. É o que pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Que a graça de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, o amor de Deus nosso Pai, a comunhão e as consolações do Espírito Santo estejam com todo o povo de Deus aqui presente, e nós dizemos amém. Alguém deu uma chave, não sei se é de carro ou se é de moto, vai ser colocada a salva. Se você der falta dela, pode buscar aqui no púlpito. Pai do Senhor, povo de Deus, muito boa noite. Encerrou agora o culto de consagração de novos presbíteros para trabalhar para a obra do Senhor. É isso mesmo, Deus, mais uma vez, usando os nossos pastores, abençoou de forma especial e fez o seu nome continuar sendo glorificado. Isso mesmo, Deus usando agora o nosso pastor, uma vez mais, abençoou e acima de 500 presbíteros foram levantados nesta noite para contribuir para a obra do Senhor. Pastor, com muita graça, muita unção, dirigiu o culto auxiliado pelo doutor e pastor Paulo Moraes, um do membro da mesa diretora da igreja e da Confradesp. Também o pastor Marco Almeida, secretário adjunto da igreja e também da Confradesp, isso mesmo. Ele esteve auxiliando o vice-presidente do Ministério do Belém, presidente da CGADB, para dirigir este culto, e assim aconteceu a consagração e reconhecimento de mais de 500 novos presbíteros. Isso mesmo, tem sido uma noite especial. Nós estamos vendo aqui já o pessoal se retirando,
acontecendo tudo tranquilamente e respeitando todas as regras, cuidando da segurança de cada um. Você que está aí ligadinho pôde acompanhar um belo culto, onde os pastores setoriais contribuíram na obra também, impondo a mão, e abençoando a todos os presbíteros que ali estavam. Que culto maravilhoso, que culto abençoado, que culto cheio da presença de Deus. Só não foi 100% completo, porque ainda estamos sentindo falta do nosso pastor presidente, pastor José Wellington Bezerra da Costa. Isso mesmo, estamos sentindo falta do pastor presidente, pastor José Wellington Bezerra da Costa. Eu creio que logo, logo, ele estará de volta conosco aqui, abençoando, orando, pregando a palavra e te abençoando aí também. Eu quero, inclusive, pedir a todos vocês que continue, isso mesmo, continue orando pelo nosso pastor, para que a recuperação dele aconteça 100% e já já ele esteja aqui conosco. Tivemos também participando desta noite, deste culto de consagração, cantor Rafael Dias, que é cantor da Casa Publicadora. É isso mesmo, cantor Rafael Dias esteve louvando ao nome do Senhor. Me louvou com muita graça, muita unção e foi tremendo. Só para nós entendermos uma curiosidade, o cantor Rafael Dias também hoje foi consagrado ao presbiterato e vai poder contribuir um pouco mais para a obra do Senhor. Quem ministrou a palavra? Pastor José Prado Veiga. Deus usou ele de forma esplêndida, falando das patentes da servidão do soldado, não esquecendo que todos nós somos servos. Aos olhos humanos, estamos subindo uma escada. Aos olhos ministeriais, estamos subindo uma escada. Mas aos olhos celestiais, nós temos que descer um pouco mais e saber que são as infinitas misericórdias do Senhor o motivo de nós não sermos consumidos e também estarmos aqui sendo abençoado e abençoando vida. É isso aí. Muita gente está contribuindo para a obra. Deixa eu aproveitar e lembrar a todos vocês que estão assistindo, como são mais de 500 novos obreiros consagrados para a obra de Deus, eu quero lembrar a todos vocês a CPAD, que está com uma promoção singular, especial, para a Bíblia, que foi lançada há poucos dias e comentada pelo pastor Antônio Gilberto. Para quem não lembra do pastor Antônio Gilberto, quem não lembra, né? Então deixa eu ressaltar. Pastor Antônio Gilberto teve uma vida de dedicação ao estudo da palavra de Deus. Na verdade, desde 1970, ele tem contribuído com a obra do Senhor. É isso aí. Ele tem contribuído com a obra do Senhor na Casa Publicadora e tem feito muito para ajudar na boa obra do Mestre. Dedicou a sua vida para estudar, para aprender da palavra e depois também ensinar da palavra de Deus. E nos muitos anos dedicado ao estudo da palavra, o nosso mestre, in memoriam, mas eterno mestre, pastor Antônio Gilberto, fez estudos, anotações. E o mais interessante é que no decorrer dos anos ele vinha já dividindo isso com a CPAD. Os mais que estavam guardados, a família também dividiu com a CPAD. A CPAD copilou e com muito amor e carinho agora acabou de ser lançada a Bíblia com comentário do pastor Antônio Gilberto. Então você que é presbítero, na verdade cooperador, diácono, presbítero, evangelista, pastor e até mesmo você que é membro das Assembleias de Deus, não pode deixar de adquirir o seu exemplar da Bíblia comentada pelo pastor Antônio Gilberto. A CPAD fez isso com muito carinho, amor e zelo, pensando em você. Nós estamos vendo aqui os irmãos indo embora, felizes, cheio de graça, de unção, tomando cuidado, e é bênção do Senhor. É isso mesmo, bênção do Senhor. Então,
Lembrando a todos também que ao estar prestes a terminar o culto, o pastor Wellington Júnior, vice-presidente do Ministério, vice-presidente da Confradesp e presidente da CGADB, lembrou-nos a todos que semana que vem começa a Semana da Gratidão. Isso mesmo, Semana da Gratidão. Pastor David, Semana da Gratidão, por quê, pastor? Porque é 110 anos das Assembleias de Deus. 110 anos das Assembleias de Deus, e Deus tem abençoado o crescimento da igreja de forma especial. E aí, a CGADB, junto com a Assembleia de Deus espalhada no Brasil, também a Confradesp, os nossos pastores presidentes, pastor José Wellington Bezerra da Costa, pastor Wellington Júnior, estiveram orando e Deus colocou no coração da mesa diretora uma semana de gratidão. Isso mesmo, uma semana de gratidão pelos 110 anos das Assembleias de Deus espalhadas no Brasil e no mundo. E nós que estamos em São Paulo, vamos ter a honra, a alegria de receber o culto de abertura deste evento, que vai ficar registrado e marcado em nossas vidas. No dia próximo, dia 14 de junho, para ser mais exato, próxima segunda-feira, hoje é terça, próxima segunda-feira, aqui na rua Dr. Fon 140, esquina com a Radial Leste, nós teremos o culto de abertura da Semana de Gratidão. Isso mesmo, culto de abertura da Semana de Gratidão, aonde nós aqui em São Paulo poderemos adorar, bendizer, glorificar, enaltecer e agradecer pelos 110 anos das Assembleias de Deus, a qual o Senhor trouxe um avivamento diferenciado aqui no Brasil. Mas só para você entender a estratégia diferente, o primeiro culto, culto de abertura, dia 14, a partir das 18h30, aqui no templo, na Dr. Fon, acontecerá no dia 14, isso mesmo, acontecerá no dia 14. Dia 14 acontecerá o culto de abertura das Assembleias de Deus. Isso mesmo, a partir das 18h30, acontecerá aqui na Doutor Fon o culto das Assembleias de Deus, abertura, o culto de gratidão, melhor dizendo, culto de gratidão e a abertura da Semana de Gratidão na segunda-feira pelos 110 anos. Na terça-feira nós teremos o culto em Curitiba, quarta em Cuiabá, quinta vai ser em Belém do Pará. São 5 cultos diferentes. Vamos lá? São Paulo, Curitiba, Cuiabá, Natal e Belém do Pará. Vamos lá para todos ficarem com a agenda afiada? Culto de abertura, segunda-feira, dia 14, aqui em São Paulo, rua Dr. Fon 140, esquina com a Radial Leste, e nós estaremos aqui junto com a TV AD Belém e com a TV CPAD, transmitindo esse culto de abertura da Semana de Gratidão. Terça-feira vai ser em Curitiba, quarta-feira em Cuiabá, quinta-feira Natal, e sexta-feira o culto de encerramento será em Belém do Pará, aonde há 110 anos os missionários Daniel Berg e Gunnar Wingre desembarcavam no porto ali em Belém do Pará. E o avivamento, a ministração da palavra pentecostal, é isso aí, chegou no Brasil e até hoje tem nos enchido da graça, da glória e da presença de Deus. Então não perca, Semana de Gratidão pelos 110 anos, do dia 14 ao dia 18, transmitido pela TV AD Belém e pela TV CPAD. Lembrando a todos que nós estamos aqui e continuamos com todos os cultos normalmente. Amanhã tem culto de libertação, Rua Conselheiro Cotegipe 273, a partir das 19 horas. Quinta-feira tem o culto público, a partir das 19 horas. Sexta-feira, culto de oração, a partir das 19 horas. Domingo, Escola Bíblica Dominical, a partir das 9 horas da manhã. E domingo à noite, a partir
das 18h30 nós já estaremos aqui no templo orando. E a partir das 19h, dar-se início ao culto da família e adoração ao nome do Senhor. Tá certo? Só lembrando a todos, semana do pastor. Essa semana é a semana do pastor. Esclarecendo a todos os nossos telespectadores que o dia do pastor não é dia 8 de junho. Tá certo, meus amigos? O dia do pastor não é dia 8 de junho. O dia do pastor é o segundo domingo do mês de junho. Isso mesmo. Segundo domingo do mês de junho. Isso mesmo. É que alguns anos atrás, o segundo domingo do mês de junho, ele caiu no dia 8. Então, fizeram um banner e ficou esse banner no dia 8. E aí muita gente tem confundindo. Mas o dia do pastor não é dia 8. O dia do pastor, nacionalmente, é comemorado no segundo domingo do mês de junho. Isso mesmo, segundo domingo do mês de junho. Esse ano, o segundo domingo do mês de junho, cairá no dia 3, isso mesmo, dia 13 de junho, próximo domingo, dia 13 de junho, será comemorado o dia do pastor, tá certo? E essa semana do pastor, nós queremos lembrar a todos que a CPAD está com uma promoção especial. Sabe por que eu não canso de falar dessa Bíblia? Porque essa Bíblia tem trazido tanto estudo enriquecedor e tem sido muito bom. Essa Bíblia comentada pelo pastor Antônio Gilberto, de R$ 249,00, esta semana, semana do pastor, olha aí, você que está em casa me assistindo, ela cai para R$ 149,00. Sabe até quando vai? Até dia 12. Até dia 12, que é o sábado, a qual as nossas lojas presenciais ficam abertas. Então vai a promoção da Bíblia comentada pelo pastor Antônio Gilberto, de 249 por 149. Eu quero aproveitar que eu estou falando da CPAD, mandar um abraço para o presidente do Conselho Administrativo, pastor José Wellington Bezerra da Costa, o diretor executivo, doutor Ronaldo Rodrigues, e o gerente da Casa Publicadora aqui em São Paulo, pastor Jefferson de Freitas, nosso amigo. Um abraço, meu amigo. Deus te abençoe, pastor Jefferson. Obrigado pelo carinho e pelo apoio. Tá certo? E não perca essa promoção. E como nós estamos hoje no dia especial de novos presbíteros que foram consagrados, isso mesmo, que foram consagrados, nós da TV AD Belém tivemos o cuidado, o carinho, antes de encerrar a transmissão, de chamar um candidato amigo que tem contribuído, você viu que eu quase gaguejei, né? A emoção, que tem contribuído para a obra e hoje ele está sendo presenteado duas vezes. Eu te explico por quê. A primeira vez não é porque ele foi levado ao presbitério, a primeira vez é porque hoje, TV AD Belém, Henrique, Gui, todo mundo que está ligadinho com nós, hoje é aniversário do presbítero, isso mesmo, agora presbítero Wesley Ramos, a qual eu, pastor David Prado, quero parabenizar o presbítero Wesley duas vezes pelo aniversário, que começou hoje meia-noite e termina meia-noite, mas também quero parabenizar em meu nome, em nome do Henrique, que está lá no Twitter, o Gui e toda a TV AD Belém, Wesley, pelo aniversário, mas também pela consagração, a qual o nosso pastor, inspirado por Deus, instruído por Deus, te consagrou a essa nova fase, e eu quero te cumprimentar com a paz do Senhor, boa noite, é um prazer estar com você aqui, meu amigo. Amém, pastor David. É um prazer imenso estar aqui com você e também fiquei muito contente e muito feliz de comemorar o meu aniversário hoje, sendo consagrado ao presbitério da igreja. Eu não cabe em mim tamanha alegria de receber esse presente de Deus. Wesley, eu sei que aparentemente muitas coisas não vão mudar, porque quem está nos assistindo agora não sabe, mas vai ficar sabendo agora. O Wesley era um diácono comprometido com a obra de Deus, é professor da escola dominical, ajuda o pastor Wellington Júnior na liderança ali da juventude, dos adolescentes, ali em Jardim Tranquilidade, em Guarulhos, e ele tem já tido uma vida de dedicação ao estudo da palavra de Deus. Porém, ele recebe agora do ministério algumas responsabilidades a mais, não só de oração, de estudo da palavra que ele já fazia, mas algumas
responsabilidades a mais. Duas coisas que se destacam, presbítero Wesley, e eu quero aqui trazer para todos os nossos telespectadores, é que a Bíblia fala da Santa Ceia que pode ser servida pelo presbítero, e se tem alguém enfermo, chamem os presbíteros da igreja para que olhe, que unja com óleo de unção e ore para que eles sejam curados. Presbítero Wesley, eu queria que você comentasse um pouquinho dessas novas responsabilidades, como é para você, a partir de agora, ser consagrado e também poder exercer essas novas funções no Ministério do Belém. Amém. Realmente, essas novas responsabilidades, elas trazem um peso, elas trazem exigem maior dedicação, exigem maior comprometimento com a palavra de Deus, maior comprometimento com a oração, mas o nosso pastor, ele sempre costuma dizer, e o pastor David aqui também ressaltou, que a gente primeiro exerce a função para depois ser reconhecido. Então, o fato de eu estar exercendo a função como professor da escola dominical, como o auxiliar da liderança dos jovens, auxiliar ali na liderança dos adolescentes, também no grupo de louvor, tem me feito ter experiências com Deus, o suficiente para conhecê-lo melhor, para estar mais próximo dele e para saber o caminho a qual eu devo trilhar agora, que é sempre estando na presença dele, sempre estando em oração, em constante leitura da palavra. Então, por um lado, sinto bastante o peso da responsabilidade, sei o tamanho da responsabilidade que é orar para o enfermo, servir a Santa Ceia, estar na frente de um povo que é um povo escolhido, um povo santo, um povo de Deus, mas por outro lado, sei também o caminho a qual eu tenho que trilhar. É fácil? Não é. Mas sei que devo sempre estar buscando a Deus em oração e também na leitura da palavra. É isso aí. Ué, deixa eu aproveitar, porque como hoje é um dia muito especial, eu sei que papai Almir, mamãe Luzia e também a sua esposa, eles te presentearam muito. Será que teve algum presente mais especial que o final desta noite, presbítero Wesley? Nenhuma bênção no mundo, nada financeiro, será maior do que o presente de ser reconhecido no ministério. Estou muito alegre e muito contente por esse presente que Deus me deu. Não foi o homem, não foi o meu pai, não foi o pastor, mas foi Deus que preparou para que a consagração dos presbíteros acontecesse no dia do meu aniversário, que não é algo comum, geralmente acontece no começo do ano. E quando eu fiquei sabendo que seria hoje, eu agradeci e glorifiquei muito a Deus por esse presente. E, na verdade, esse presente veio recheado de algumas bênçãos já marcantes. Por exemplo, além de uma família abençoada, inclusive, permita-me, Wesley, mandar um abraço para o presbítero Almir, para a irmã Luzia, esse casal. TV AD Belém, desculpa aí, que nós amamos muito a família do Wesley, que também faz parte da nossa família, mas você também foi o orador hoje. Qual é essa emoção de ser o orador, lendo ali e poder estar anunciando aos mais de 500 presbíteros a fala, a chamada e a responsabilidade, presbítero Wesley? Olha, pastor David, eu já perdi as contas aqui de quantas honras aconteceram nesse dia. Comecei pensando que seria dupla honra por eu estar aniversariando e também por ser consagrado. Depois já pensei em ser tripla honra por ter a minha família aqui, sim, por ter as bênçãos. Agora eu já não sei mais quantas honras em ser convidado para ser o orador dessa turma. Em meio a tantos presbíteros e a tantos candidatos, como o senhor falou aqui, mais de 500, eu ser escolhido para isso foi uma grande responsabilidade. Eu confesso que fiquei bem nervoso ao estar lá na frente e olhar essa tribuna tão cheia e tão lotada de homens de Deus. Mas confesso que foi muito bem, você exercitou a oratória com um grande êxito e eu quero te parabenizar uma vez mais. Eu queria pedir, antes de nós terminarmos aqui, Wesley, para você deixar, Gui, foca no Wesley, para você deixar uma mensagem para os mais de 500 presbíteros e toda a família Assembleia de Deus Ministério do Belém que está nos assistindo agora com muito carinho, muito amor, que você falasse algo para todo esse pessoal que está nos assistindo agora. Amém, amém. Comentando sobre responsabilidade, essa é mais uma muito grande, né? Mas a mensagem que eu gostaria de deixar, depois de tudo que ouvimos aqui, de palavras excelentes, de palestras excelentes que tivemos com o nosso pastor, é que nós devemos buscar nos consagrar cada vez mais, estar cada vez mais aos pés de Cristo, comer cada vez mais a palavra de Deus e assim estar sempre prontos a batalhar, a guerrear e a cumprir e exercer o chamado de Deus nessa terra. Nós, enquanto presbíteros, somos primeiro crentes e servos de Deus e para isso devemos sempre estar a postos para expulsar demônios, para pregar a salvação e para conduzir o povo de Deus para morar junto com nós no céu.
Então, a minha palavra, que minha primeira palavra oficialmente como presbítero, é que nós estejamos apostos para cumprir e exercer o chamado de Deus na nossa vida. Deixa eu te fazer uma última pergunta, já para te liberar, porque eu sei que você quer desfrutar dessa alegria com a sua esposa, com a sua família, sogro, sogra, veio todo mundo hoje. Hoje, durante o dia, você se preparando, né? Sei que teve o seu trabalho, teve sua correria. Qual o versículo que vinha na sua mente hoje, durante o dia, presbítero Wesley? Olha, tem um versículo que ele está sempre no meu coração, que é aquele que fala, eu bem sei os caminhos que tenho, eu bem sei os pensamentos que tenho de vós, caminhos de paz e não de mal. Então, com algumas trocas aqui, alguma paráfrase do versículo, é esse que Deus tem incomodado e que tem colocado no meu coração. Porque nós não sabemos o que Deus tem para nós. Mas quando nós colocamos e deixamos a nossa vida nas mãos de Deus, Ele tem o melhor e Ele faz o melhor para nós. É isso aí, muito obrigado, mas mais uma vez eu quero te parabenizar em nome da TV AD Belém, de toda a equipe aqui, que Deus continue te abençoando, só lembrando que o Henrique está lá no Twitter te mandando um abraço, viu? Amém, amém, muito obrigado, o Henrique é um grande amigo e é um prazer poder falar com vocês e poder estar aqui neste momento. Amém, Wesley. Então, vocês que estão ligadinho conosco, o Wesley está aqui, eu estou segurando ele um pouquinho e eu queria pedir mais uma, eu já ia liberar ele, mas eu vou pedir um pouco de paciência para a família lá. A família está ali, ó, chamando eu, mas espera aí um pouquinho. Wesley, deixa eu aproveitar e fazer mais uma pergunta. Como você poderia descrever para nós, em meio à pandemia, essa nova responsabilidade? Como fica a nossa fé, só para nós agora finalizarmos, porque me chamou a atenção, tem chegado uma pergunta aqui, já eu vou falar para o pessoal, mas como você descreve essa nova responsabilidade em meio à pandemia e você ainda continua crendo no trabalhar de Deus? Fala conosco. Amém, amém. Bom, pastor, essa é uma pergunta muito interessante, porque a pandemia, ela exigiu que nós nos reinventássemos em diversos cenários, inclusive em cumprir o evangelho e o chamado de Deus. Lá em Guarulhos, nós temos feito um trabalho muito bom, no meu ponto de vista, com a juventude, onde nós estamos trazendo para o online diversas coisas que antes só eram conhecidas no presencial. Por exemplo, estamos fazendo um trabalho de oração, inclusive o senhor teve o prazer Sim. de participar e dirigir na segunda passada, onde há alguns meses já estamos fazendo algumas vezes na semana um trabalho online pelo Google Meet, onde entramos diversos jovens e adolescentes e fazemos ali um cronograma de oração e cada um ora o tempo que desejar, o tempo que o senhor colocar, seja 3 minutos, 5, 10 minutos, e isso tem sido muito edificante. Eu, na minha casa, sinto muito a presença de Deus ao ver os adolescentes e os jovens orando. Então, isso foi algo que eu precisei aprender e entender depois da pandemia. Olha aí, glória a Deus. Sabe por que eu estou falando isso, gente? Porque foi um trabalho específico para os jovens estar buscando, vencendo o medo, porque em determinadas idades nós passamos por momento de medo, é normal, nós somos limitados, mas aí através da oração, da graça e desse belo trabalho feito por toda a liderança de Guarulhos, encabeçado pelo nosso pastor, ficou registrado ali, adolescentes, jovens, e em especial, Wesley, nós levantamos clamor pela vida do nosso co-pastor. Pastor Danilo Riqueto, inclusive, pessoal, tem se recuperado muito bem, foi extubado, já está no quarto, conversando, já quase sem oxigênio, e nós cremos que entre hoje, entre amanhã, nos próximos dias, bem próximos, o pastor Danilo também estará conosco aqui. Wesley, então vamos fazer assim, eu vou te liberar, porque senão sua família vai pegar eu ali, mas muito obrigado, meu amigo, que Deus te abençoe, uma boa noite, e desfrute dessas bênçãos que o Senhor vai trazer para a tua vida a partir de agora. Amém. Foi um prazer estar aqui com vocês. É isso aí. Acabamos de falar com o presbítero Wesley Ramos. E do nome do Senhor tem sido glorificado. Eu também vou encerrando as minhas falas, lembrando a todos vocês da Semana da Gratidão a partir de segunda-feira que vem. Isso mesmo. A partir de segunda-feira que vem, dia 14, começa a Semana da Gratidão pelos 109 anos das Assembleias de Deus. Antes de finalizar a minha fala, permita
os pastores, é isso aí. O dia do pastor será domingo, dia 13, mas eu já quero deixar registrado aqui que nós da TV AD Belém desejamos a todos os pastores, começando com os nossos pastores, pastor José Wellington Bezerra da Costa, pastor Wellington Júnior e todos os pastores espalhados em São Paulo, Brasil e mundo, um feliz dia do pastor. Que Deus te abençoe, que Deus continue te guardando, te guiando, te usando e que você continue sendo essa bênção para a tua igreja, para a tua família e para toda a nação. Que Deus te abençoe, em especial, pastor José Wellington Bezerra da Costa, pastor Wellington Júnior. Um abraço, obrigado pelo senhor, pelos senhores, melhor dizendo, ser o nosso pastor e estar confiando em nós. Eu me despeço de todos vocês, deixando e desejando as bênçãos do nosso Deus, as bênçãos do Deus de Abraão, de Isaac e de Jacó, que repousem sobre todas as vossas vidas. Também mandando um abraço para minha família, minha esposa, doutora Ana Prado, meus filhos Rebeca, Samuel e João Gabriel, e a todos que estão ligadinhos conosco. Deus abençoe a todos vocês. Henrique, obrigado. Gui, obrigado. Um forte abraço. Deus abençoe.